Estudos da UFPEC Maranhão, para quem não conhece, é um grupo de estudos formado em 2013, né? Tem uma atuação fora da universidade. A ideia, a proposta do grupo é apresentar temas gerais, literatura, filosofia, direito, para trazer um público geral. E, embora com algumas dificuldades, a gente vem levando o grupo. Esse ano a gente se reuniu aqui na Saraiva, reuniões semanais, quinzenais. E hoje a gente tem o prazer de receber os professores Alpacílio Silveira, Ricardo Duarte, Igor Alexandre, um desses contemporâneos meus da UFRN, também em São Paulo de Direito, para tratar do direito à luz brasileira da liberdade. Hoje, o direito ele também tem sofrido um pouco um patrulhamento ideológico da esquerda. E a gente está tentando abrir esse espaço para uma nova visão do direito. Hoje a oportunidade é essa. Então os três foram convidados para tratar, cada um vai falar quantos minutos ele vai ter. 20, 30 minutos, né? Cada um vai falar 30 minutos. E aí depois a gente abre os debates e as considerações finais da plateia também. E vai ser gravado, vai estar no YouTube depois para quem quiser rever, né? E ligar com os amigos, também vai ficar disponível. Quem gosta de começar, pessoal? Deixa eu começar aqui, porque eu sei que você está meio ocupado aí. Uma boa tarde. Então, você aqui com o meu amigo. Sou pai, já passei por isso também. É. Deixa eu fazer o seguinte, vamos combinar aqui como é que vai ser mais ou menos. Eu separei mais ou menos 30 minutos para cada um, para mim, para Ricardo e para Igor. Depois a gente abre um debate aqui. E aí eu peço a todos que fiquem à vontade para debater, para expor suas razões, seus pontos de vista, aquilo que vocês também discordam, que gosta do que quer acrescentar também, tá certo? A gente está meio na pressa aqui porque eu sei que todo mundo tem seus prazos apertados, sabe? Eu também estou apertado. Essa apresentação que eu vou fazer para vocês, como meus alunos sabem, ela leva uma hora e meia. Né? Eu tenho 30 minutos para fazer isso, eu vou correr aqui um pouquinho, tá certo? Meio na pressa aqui. Muito obrigado pela presença de todos, sobretudo pelos meus alunos que estão aqui prestigiando, o pessoal que está fazendo direito econômico. É sempre bom o professor ter eles, ter os seus alunos de novo, prestigiando, dando uma força para ele, querendo debater com os demais também. Ser o bem-vindo também os demais, que são de fora, que são de universidades, ainda deve ter gente chegando aí. Eu vou começar, e eu já estou correndo por causa do tempo aqui. Eu vou começar, e aí vocês, assim que terminar cada apresentação dela, vocês façam, fiquem à vontade para fazer os comentários que vocês quiserem. Depois das três apresentações, eu vou ficar com a debate, tá certo? Bom, essa apresentação, meu nome é Otacílio, né? Meu nome é Otacílio, sou professor de Direito Econômico e Financeiro da UFRN. Eu sou mestre em Direito Econômico, doutor em Direito Público, e essa área aí que eu mexo, Direito Econômico, Direito Financeiro, é mais ou menos a minha casa. Então eu vou começar, porque não vai dar tempo, tá certo? Bom, qual é a minha proposta? Né? Essa apresentação que vocês estão vendo aqui é o resumo do resumo. É o resumo do resumo, porque ela leva uma hora e meia. Mas eu vou tentar estruturar para que vocês possam acompanhar, tá certo? Bom, qual é a nossa proposta? Qual é o meu ponto de vista? Eu não sei qual é dos colegas, nem todo combinou. Eu não combinei com eles. Eles vão dar o ponto de vista deles, a gente vai debater aqui. Qual é a minha ideia? Eu estou há 12 anos na universidade. Já vi muita coisa, já li muita coisa, já discuti com muita gente, com os colegas, já debati muita coisa. E eu estou convicto, estou repassando isso para vocês, sempre repasso para os próprios alunos também. Eu estou convicto que, sob o ponto de vista do desenvolvimento econômico, do desenvolvimento social, do desenvolvimento humano, do desenvolvimento das políticas públicas, etc., a melhor forma de uma sociedade prosperar, dela gerar desenvolvimento, dela gerar melhoria da qualidade de vida das pessoas, é através da liberdade. Né? No meu caso específico, de ministro de Direito Econômico, a melhor forma para uma sociedade crescer, gerar riqueza, melhorar a qualidade de vida das pessoas, acabar com a miséria, com pobreza, marginalização, etc., é através da liberdade. Né? No caso específico, liberdade econômica. E aí eu pergunto, será que isso é verdade? É isso que eu vou tentar mostrar para vocês. Não em uma hora e meia, mas em um texto. Meia hora, tá certo? Bom, eu vou passar para vocês, eu peço que os senhores acompanhem a linha de raciocínio, tá certo? Porque talvez, como é legítimo, como é natural, e como é saudável, talvez alguns discordem ou alguns concordem e queiram acrescentar, certo? Bom, sempre eu falo para os meus alunos, eu vou pegar a aula da graduação, que fica mais fácil, mas no mestrado é complicado, porque é mais longo. Vou pegar a aula da graduação. Eu sempre falo para os meus alunos que existem países muito ricos, né? Existem países muito ricos. O Canadá, Estados Unidos, Noruega, Suécia, os países, a Holanda, Japão, existem países muito ricos. E existem países pobres.
focar no Brasil. A América Latina, de uma maneira geral, a África, a gente faz muitos esportes, né? E aí eu pergunto, qual a razão para isso? Eu sempre pergunto aos alunos, qual a razão para isso? Por que países prosperaram e outros não? Por que países prosperaram e outros não? Essa, como meus alunos chegam para mim na hora da orientação desse professor, por que a gente não é o Canadá? Por que a gente não é a Noruega? Por que a gente não é a Suíça? Né? Afinal, por que a gente não é a Finlândia? Por que a gente é pobre e cada um que vem com uma teoria nova e que não resolve nada? Eu digo a você, se todo mundo tem sua teoria, tem a mim também. Eu acho que é o grau de liberdade que uma sociedade tem. Só não tenho dúvidas. Eu não tenho dúvida. Estou aqui com toda humildade para discutir com você, porque eu sou contra. Porque é assim que a gente aprende. Eu não tenho dúvida, dúvida zero. De que o que faz uma sociedade prosperar é a capacidade que o Estado tem de garantir a liberdade do cidadão. E não deixar que uns sufoquem os outros. Será que isso é verdade? É isso que eu vou tentar passar para vocês aqui. Está passando, por favor. Bom, aí eu vou correr um pouquinho, mas já pedi perdão. Existiram muitas sociedades antigas, né? Eu sempre cito os egípcios, sumérios, cartagineses, fenícios, persas. Olha isso aqui, ó. Olha o antigo Egito. Ó, aqui está 3.500 anos antes de Cristo. 3.500 anos antes de Cristo, a Alemanha era literalmente o fim do mundo. Enquanto esses povos aqui eram o pai da escrita, né? Enquanto a democracia nascia aqui, o Estado democrático nascia aqui, a Alemanha era literalmente o fim do mundo. Mas hoje essa situação se inverteu. A Alemanha, pelo menos para mim, é a nação mais desenvolvida do planeta e aqui é uma das áreas mais atrasadas do mundo. Vou pegar aqui os sumérios. Os sumérios, por exemplo, foram povos que... A primeira cirurgia de câncer no mundo foi feita com os sumérios, há 4 mil anos atrás. A primeira universidade do mundo nasceu na Suméria. Existem textos sobre planetas que o homem ainda não descobriu na Suméria. A Suméria é onde hoje é o Iraque. Se você quiser uma pessoa do fim do mundo, manda ele para o Iraque hoje. Né? Uma das regiões mais atrasadas do planeta. Né? Mas quando a Suméria, né, tinha os povos certamente mais desenvolvidos do mundo, os alemães certamente viviam em árvores. Eram povos canibais, atrasados. Alguma coisa aconteceu para essa situação se inverter. Quer dizer, hoje a Suméria é um poço de atraso no mundo, enquanto a Alemanha é um poço de prosperidade e geração de riqueza. Alguma coisa aconteceu, né? Então, o que aconteceu? Você prefere morar no Iraque de hoje, onde era a Suméria? Você prefere morar no Egito hoje, onde antigamente tinham os grandes egípcios? Ou você prefere morar hoje na Alemanha? Então, você não discute. Você vai para a Alemanha, que é um país desenvolvido, respeitador das constituições, da lei, da democracia, das liberdades individuais. E por que esses povos ficaram estagnados? Liberdade. O que faz uma sociedade prosperar, meu amigo, é a liberdade. No meu caso específico, a liberdade econômica. No meu caso específico, a liberdade econômica. Quanto mais liberdade você garante uma sociedade, permitindo que os indivíduos possam botar para fora suas potencialidades, mais essa sociedade prospera. Ela só tem um limite. Quando a pessoa começa a prejudicar os demais, aí você precisa estabelecer limites. E no Estado mais moderno, a gente não se contenta só com a geração de riqueza. A geração de riqueza tem que servir aos demais. É a função social da propriedade. O cara está passando aí, Paulo, só mais um. Bom, então, o que é que aconteceu? Por favor, eu vou ficar pedindo. O que é que aconteceu para esses povos se estagnarem economicamente e esses daqui prosperarem? Vamos lá, Ricardo. Sabe o que foi? Cristianismo. Não sou cristão, não. Cristianismo. Foi o cristianismo. Desde que Jesus Cristo nasceu, o desenvolvimento da humanidade, sob todos os aspectos, e no meu caso específico, sob o aspecto econômico, né? sob todos os aspectos, é puxado pelos povos cristãos. Luz elétrica, o computador, o terno de Ricardo, o óculos de Ricardo, o ventilador, a bolsa, o sapato, tudo feito pelos povos cristãos. Desde que Jesus Cristo nasceu, o progresso da humanidade, e no meu caso específico, sob o ponto de vista econômico, é puxado pelos povos cristãos. Eu não sou cristão, não estou defendendo causa própria, não sou cristão. Mas o progresso da humanidade é puxado por eles. Vamos pegar algumas invenções, que estou aqui à disposição de vocês, se vocês discordarem dela. A máquina a vapor, né, feita pelos ingleses, a televisão, a revolução industrial feita pelos ingleses, o rádio pelos italianos, o carro pelos americanos, o avião por um brasileiro, as vacinas. Já pensou o mundo sem vacina? A penicilina, a luz elétrica, o computador. Cite qualquer um, o relógio, se o relógio está aí. O computador, o raio laser, as grandes navegações, as leis da física, né? O direito constitucional sem o qual eu não estava aqui,
as viagens espaciais, o radar, a televisão, enfim, o que você possa imaginar de qualidade de vida, tudo foi desenvolvido pelos povos cristãos. Tudo foi, não foram os povos islâmicos. Nada contra eles. Nada contra eles. Isso é uma admiração. Nada contra eles. Mas foram puxados por eles, os povos cristãos. A questão é, por que se tal desses cristãos são tão sabidos? Né? Que é que eles conseguiram desenvolver tantas coisas, enquanto a China gigantesca lá, com quase 1.500.000.000 de pessoas, não consegue desenvolver metade do que foi desenvolvido aqui. Né? Né? Qual a razão? Se você olhar as grandes invenções, as conquistas da humanidade, ela é puxada pelos povos cristãos, a partir do nascimento de Jesus Cristo. Né? A questão é, por quê? Né? Por quê? Repito eu, vou dizer mais uma vez, liberdade. Uma sociedade só progride pelo ambiente de liberdade que, de alguma forma, por uma obra de Deus, ou por um vulcão, ou por alguma coisa aconteceu, que aquela sociedade ela consegue insertar liberdade no seu povo. No caso específico do Ocidente cristão, foi o cristianismo. Por que isso? Fica até uma passadinha na frente aí. Por que isso? Né? Por que isso? Digo eu, desde a instituição do cristianismo, desenvolvimento da humanidade em todos os campos, economia, literatura, qualquer um. Nem tem seu tempo. Porque faz 12 anos que eu pesquiso isso. Qualquer um tem sido puxado pelos próprios. Eu estudei na Espanha. Isso aqui, tudo isso aqui que você está vendo, pertenceu a um povo chamado os mouros, que eram muçulmanos. E foram todos expulsos para baixo aqui, ó. Porque os cristãos dominaram tudo aqui. Expulsaram os mouros para baixo. Porque eles eram muito mais desenvolvidos que os povos mouros, os povos islâmicos. A questão é, por quê? Os cristãos são imbatíveis. Os cristãos são imbatíveis na tecnologia, nas guerras. Ninguém guerreia melhor que os cristãos. As cruzadas eles ganharam, expulsaram os mouros. As tecnologias de guerra dos cristãos são imbatíveis. Sobre todos os aspectos. Né? A questão é, por que isso? Por que os povos cristãos e essa religião que se propagou pelo Ocidente, ela trouxe essa hegemonia, né, para o Ocidente, em termos de desenvolvimento? As maiores economias do mundo são as economias cristãs. Estados Unidos, Canadá, Inglaterra, a Revolução Industrial nasceu na Inglaterra, um país cristão. Né? O direito constitucional, o direito de propriedade, o habeas corpus, tudo isso nasce em países cristãos. Países cristãos. Estou repetindo pela terceira vez, não sou cristão. Não sou cristão. Certo? Mas por quê? Bom, eu costumo dizer brincando com os alunos assim, ó. É o fio da meada. Eu costumo dizer brincando com os alunos assim, ó. Você já viu mulher usar biquíni em país muçulmano? Não te digo não. Na Índia, já pensou? Eu vou me banhar aqui no Rio Grande de Janeiro. Teerã, lá em Teerã. Você vai para onde de biquíni? Sempre em Teerã, vou pegar um solzinho. A Somália, a Argélia, a mulher. Você não vê nem o olho da mulher. Certo? Mulher só usa biquíni num lugar, um país cristão. Só. O lado faz top mulheres, o lado usa biquíni, mas quiser. Só usa num lugar. Nem no Japão ela faz isso, nem na China. Ela só usa num lugar. País de cultura cristã. Sabe por quê? Porque nenhum outro povo do mundo é tão liberal quanto nós, povos cristãos. Nenhum. Liberdade. O que faz uma sociedade prosperar. Meu professor lá na Espanha dizia assim, ó, Otacílio, a gente mede o grau de desenvolvimento de uma sociedade pela forma como ele trata as suas mulheres. Quanto mais igualdade uma sociedade trata entre homens e mulheres, mais ela é liberal, mais ela progride. Por isso que os direitos das mulheres nascem essencialmente depois do cristianismo, os povos de cultura cristã. A liberdade. Somos os muçulmanos saem dos países muçulmanos e vão viver nos países cristãos. Mas o inverso não é verdadeiro. Porque eles são intolerantes demais com outras religiões. Mas no Brasil, ou nos Estados Unidos, ou na Inglaterra, pode vir quem quiser. Da Umbanda, ao Candomblé, a cultura islâmica, a cristã, não interessa. É todo mundo igual. É todo mundo igual. Somos povos altamente tolerantes, liberais. Somos povos muito liberais. Por questões religiosas. A ética cristã é assim. E não é por outra razão que países de cultura cristã prosperaram e países de cultura muçulmana ficaram e vão ficar estagnados. Porque eles não inserem liberdade econômica para o seu cidadão. Eles não toleram liberdade econômica. Eles não toleram liberdade de imprensa, eles não toleram a liberdade de mulheres, eles não toleram liberdade econômica, eles não toleram liberdade de crença, eles não toleram liberdade. Nós cristãos não. Toleramos tudo. Tudo. Não tem problema. Desde que eu prejudique os outros, a gente tolera tudo. Né? A gente tolera tudo. E não por outra razão,
capacidade do homem botar para fora seus inventos é muito mais desenvolvida do que uma pintura cristã. Você não vai ver um senhor ganhar Nobel, não tem que ir, a não ser de Paris. A não ser de Paris. E para ganhar um prêmio Nobel de Paris, é trabalhado. Não se dá muita coisa, porque eu não consigo ganhar. Nenhuma coisa, nada. Eu só estou criticando a incapacidade que eles têm de garantir. Tem uma religião como qualquer. Se você pegar os trechos dos trechos escritos pelo Corpo Irmão, é igual. Agora, a capacidade de interpretação dele e o fato de ela ter sido criada 700 anos depois do cristianismo torna ela mais imatura do que o cristianismo. A primeira universidade do mundo foi criada nos povos muçulmanos. E cadê uma passadinha, por favor? O Iduran é um historiador que eu sempre uso nos meus artigos. O que é que ele diz? É um historiador americano que já faleceu, fez um dos maiores apanhados de história que a humanidade já viu. Toda a história da humanidade ele estudou. Tomada em conjunto, ele fala sobre o cristianismo. Tomada em conjunto, nenhuma outra religião mais atraente ainda surgira na humanidade. Olha o detalhe. Oferecia-se sem restrição a todos os homens, a todas as classes e povos. Somos assim, nós cristãos somos. Nós cristãos somos tolerantes, somos liberais. Não se limitava a uma só nação como o judaísmo. Jesus Cristo deu um passo a mais. Nem só homens livres, né? Escravo, negro, prostituta, não interessa. Nem só homens livres, como os cultos oficiais da Grécia e de Roma, fazendo todos os homens herdeiros da vitória de Cristo sobre a morte. O cristianismo anunciou a igualdade fundamental de todos os homens. A igualdade fundamental de todos os homens. Quanto mais uma sociedade permite a igualdade, ela se a competição. Você é igual a ele, não tem privilégio para ninguém aqui não. Você é igual a ele, né? A todos os homens. E fez com que as diferenças sociais não passassem de coisas terrenas. O cristianismo é uma guinada na história da humanidade. Eu não estou dizendo que ela é melhor ou é pior, até que se fosse melhor, eu era cristão, mas eu não sou cristão. Eu não estou dizendo que ela é melhor ou é pior, eu estou dizendo que dentro dela tem a ética que promove a liberdade. E que é essa coisa que a gente deve usar, né? Essa coisa que a gente deve usar. A questão é, Otacílio, passa aí, cara. Tem na carreira. A questão é, por que, Otacílio? Sim, mas nós somos o Brasil, um país altamente cristão, católico. Mas os americanos não, o americano do meu amigo Igor não. É um país cristão, mas é altamente desenvolvido. Por quê? Por quê? Por que que países como o Brasil não têm a prosperidade do Canadá e dos Estados Unidos? Eu sei que o Brasil é muito melhor que a África, do que a Tanzânia, do que os países muçulmanos. Isso aqui é muito melhor. Mas é muito pior do que os Estados Unidos. Por que esses povos prosperaram e nós que somos cristãos não prosperaram tanto? Né? Bom, vou passar rapidamente para explicar. Tudo isso aqui é o Império Romano. Tudo. Isso aqui, ó, é o Império Romano em 320 d.C. E até a Escócia. Certo? Vai passando, cara, por favor. Só que, em 330 d.C., houve um problema sério, que foi o crescimento do cristianismo. É muito fácil você dominar o povo através da religião. Por isso que foi uma das primeiras conquistas do liberalismo, separar Estado de religião. Que é fácil você dominar o povo. Um homem teme mais a Deus do que ao Estado. Governante que tem inteligência sabe disso e usa em seu proveito. Então todos os governantes na época usaram isso. Usar a religião como instrumento de dominação. Veio o liberalismo e acabou com isso. Não é? Durante muito tempo, os imperadores romanos, como todo governante, usavam a religião como instrumento de domínio. Não é? Mas aí surgiu o cristianismo. Não é? E o cristianismo promovia a igualdade e dizia assim, olha, o imperador é diferente de Deus. Dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Fomos a primeira religião do mundo a separar Estado da Igreja. Não é? Estado da Igreja. Certo? E o cristianismo cresceu muito, a tal ponto que o próprio Império Romano não conseguia brigar mais com ele. Não conseguia mais brigar com ele. Então, o que foi que ele fez? Constantino, quando estava vendo que ia perder a briga, ele converteu o Império Romano ao cristianismo. Em 330, Constantino converteu o Império Romano ao cristianismo. Aí começou a exclamação. É? Porque aqueles ideais de Jesus Cristo foram adaptados aos ideais do Império Romano, que não eram lá das melhores, sob o ponto de vista ético. Então, por isso que o liberalismo separou um do outro. Essa mescla entre religião e Estado é terrível. Então, se juntaram os dois, o que deturpou os valores de Cristo, as palavras de Cristo, né, os ideais do cristianismo. E aí, durante 1.200 anos, até 1.500, a Europa entra numa estagnação, sob o ponto de vista econômico, social, político, técnico, etc. Ela fica parada. Né? Fica parada, completamente parada. A Santa Inquisição, o medo, etc. Imputa nas pessoas determinadas coisas. Como, por exemplo, se você adquire patrimônio, você vai para o inferno. O banqueiro é a encarnação do Satanás. A propriedade privada é terrível, não sei o quê. Tudo que a gente tem até hoje. A gente tem até hoje. Até que, pode passar, Ricardo, por favor, desculpa a carreira aí. Até que, em 1585, esse rapaz aqui, ó,
ele rompe, né? Ele por uma série de razões, não dá tempo de falar aqui, por uma série de razões, ele rompe com o catolicismo da época e cria o protestantismo. Ele diz assim, ó, Lutero, uma das pessoas mais inteligentes que eu já tive a oportunidade de ler na minha vida. Era doutor em teologia, não era, que sabia ler e escrever como todo mundo. Era alemão. E ele dizia assim, alguma coisa está errada nessa igreja católica. Por que uma pessoa que acumula riqueza, do trabalho honesto, adquire renda, patrimônio, gera emprego, paga tributo, cresce, prospera, por que ele vai para o inferno? Isso não cabe na cabeça de ninguém. Isso não cabe na cabeça de ninguém. As pessoas têm o direito, muito pelo contrário, têm a obrigação de gerar riqueza, patrimônio, melhorar a qualidade de vida das pessoas. Essas opressões que a igreja católica leva sobre o cidadão, ela não tem pé nem cabeça. Então ele rompe com a igreja católica e cria uma nova igreja, um protestantismo. Mais liberal do que a igreja católica. Mais liberal do que a igreja católica. Né? Eu não entendo muito de protestantismo, não, mas a impressão que eu tenho, a ideia que eu tenho é que os povos protestantes, eles começam. O Lutero mesmo era frade. E ele deixou a igreja católica e se tornou protestante. Né? A nova igreja dele. Né? E a partir daí ele se separou, aliás, ele começou, casou, teve filhos, que a igreja católica não permitia, e o protestantismo veio com uma ideia mais liberal, né? E romper com aquele passado de opressão. Os primeiros povos do mundo a ter sua própria Bíblia traduzida do latim para o alemão foram eles, os povos protestantes. E aí digo eu, você está aí, está passando isso, só para ver como é que está. E aí digo eu, está mais um, só para eu ver, não, volta. E aí digo eu, os povos pode passar, e aí digo eu, os povos protestantes prosperaram, e aqueles que ficaram presos ao catolicismo ficaram estagnados economicamente. Isso é verdade. Note que essa turma daqui, ó, que é protestante, são os povos mais desenvolvidos do mundo. Ao passo que essa turma de baixo aqui, ó, que é católica, eu não vou dizer que eles vivem na pobreza, porque os povos cristãos têm o condão de se desenvolver, mas eles são muito mais pobres do que os povos protestantes. É ou não é? Veja o caso da Alemanha e da Polônia. A Alemanha, ela é o país de leve maioria protestante. A Polônia não, é católica. A Polônia é um país insignificante, embora tenha a mesma linha, o mesmo princípio igual. Mas a Polônia é católica. Outro exemplo, a Holanda, em cima, e a Espanha. Você pode comparar uma com a outra. Eu morei com esses dois. A Holanda é um país riquíssimo, altamente desenvolvido. A Espanha é como a gente. Isso é como a gente. O povo tem educação, é pobre, é como a gente. Como a gente, agora quando eles entraram na União Europeia, a União Europeia é tocada pelos povos protestantes do norte. É tocada pelos povos. Outro exemplo, a Finlândia é protestante e a Rússia é católica, católica ortodoxa. Né? Católica ortodoxa. Pobre e vai continuar pobre. Católica ortodoxa. E a Finlândia é protestante. Né? Olha os povos bálticos, né? Que foram latinizados por um rei só. São todos católicos. Vivem na pobreza. Né? Vivem na pobreza. Porque eu estou mostrando para você que se você pega um avião, vai de Lisboa, passa por Madrid, passa por Paris, vai para Bruxelas, até chegar em Amsterdã. Na medida que você vai subindo e o protestantismo vai penetrando, a riqueza vai aumentando também. Povos protestantes, que têm a capacidade de inserir liberdade às suas economias e ao seu povo, muito maior do que nós povos católicos. Muito maior do que nós povos católicos. A carreira da Eu dou outro exemplo aqui, ó. A Inglaterra, que é um país. Eu vou usar o termo protestante, porque é tudo uma coisa só. Na Inglaterra você tem a igreja anglicana, que é a mesma coisa. É a mesma coisa. A questão é que quando o protestantismo chegou lá, Henrique VIII, não aceitou o protestantismo. Isso eu quero criar minha própria religião. Qual é a religião que o cara pode casar 500 vezes? Porque ela adorava mulher. Qual é a religião que o cara pode casar? Vai ter um tanto de protestantismo aí, o cara pode casar 500 vezes. Então pronto. A Inglaterra agora vai ser protestante. Pronto. E o nome dela vai ser a igreja anglicana. Vai ser a minha igreja. Eu não queria. Era orgulhoso, rompeu com o Papa. A igreja protestante, ela se instala na Inglaterra em 1585, e aí começa a prosperidade da Inglaterra, que culmina com a Revolução Industrial, passando inclusive da Espanha, que até então era uma potência do mundo. Note que a Irlanda verdinha aqui, ó, ela é verde porque é católica. Ela é verde porque é católica, que é um país pobre. Os padrões europeus, um país pobre. Você vê, a Irlanda tem 4 milhões de pessoas na Irlanda e 30 milhões ao redor do mundo. Eles fugiram da miséria e da fome na Irlanda. Mas não fugiram na Inglaterra, país protestante. Os países protestantes que inserem a liberdade econômica, elas têm o condão de gerar riqueza. E geram muito, muita riqueza. Os países de maior renda per capita do mundo são os povos protestantes. Passa aí, cara. Já estou encerrando. É claro que não fui eu que inventei isso. Quem disse isso foi Max Weber. Né? A ética protestante e o espírito capitalista. E ele era judeu. Outro povo altamente rico, sabe? Só ganharam dinheiro. São os povos judeus. E não pegaram os vícios do catolicismo. Passa aí, cara.
favor. Desenvolvimento como liberdade, eu estou finalizando. Desenvolvimento como liberdade, porque a Marta sempre, pode passar aqui, tem uma frase dele aqui, a Marta sempre costuma dizer o seguinte, ó, o desenvolvimento na sociedade, no livro dele, consiste em dar as condições para que os indivíduos façam, ó detalhe, livremente suas escolhas. Se você se mete na vida do indivíduo, ele não tem condições de botar para fora a sua potencialidade. Ele não tem condições de botar para fora. É por isso que os países de cultura comunista, eles foram uma falência. Eles não inovam, eles não geram riqueza. Eles quebram, e simplesmente quebram. Os indivíduos passam livremente suas escolhas no meio social, eliminando as privações que eu fazer refém de qualquer estima. Pode passar, Ricardo. E só para finalizar, esse gráfico é interessante. Esse aqui é o gráfico do crescimento econômico da China, né? A China comunista. Vocês sabem que em 1945 assim, a China entrou na guerra civil e se tornou comunista, né? O que, é que acontece com o PIB dela? Sabe o que é isso aqui? É a morte de Mao Tse-Tung e a privatização das fazendas chinesas, que meus alunos não aguentam mais o lixo. Privatização das fazendas, não aguentam mais o lixo. A privatização das fazendas chinesas. E aqui é a China fazendo uma mudança da economia comunista para a economia de livre mercado. Olha o que acontece com o PIB dela. Olha o que acontece com o PIB dela. Livre mercado. Economia de livre mercado. Enquanto você não insere a economia de livre mercado, ela não sai do tanto. Fica ela parada. Razão. O que é que precisa para isso, para isso se desenvolver? Liberdade econômica. Ponto final. Não fique procurando outra coisa, não. E cara, pode passar aí, só tem, acho que só um gráfico. Eu queria mostrar, tá? Um ESC. Aí aqui, no caso, ó. E. Você conseguiu. Deixa eu ver se você consegue aqui. O que é que está diferente? Qualquer um dos dois, cara. Pode ser no REC. É, porque eu só dá dois toquezinhos em cima. Mostra aí se você não deve ter nada. Era só pra. Aí, de dois toques. Alto. Já tá aqui. Alto. Alto. Acho que tem de arrastar a janela para lá, que é a extensão do monitor. Arrastar para. Acho que é para a sua direita. Vou aqui, já estou colocando aqui. Qualquer um dos dois, Ricardo. Deixa eu ir. Eu não consegui aí, certo? Ele está aparecendo um segundo aqui. É, porque ele está arrastando. Espera aí. Ó, só para. Ó. Eu sei que meus alunos também não aguentam, mas o outro está. Professor, você tem que arrastar a hora. Só baixa a pista. Arrastar. Só para encerrar, pessoal, mas quem quiser pegar lá direto, isso aqui é a Fundação Heritage, uma fundação norte-americana sem fins lucrativos que mede. Eu sempre gosto de mostrar esse gráfico, essa tabela, porque ela não está mostrando tudo não, se ficar desenrolar aí. Esse aqui, esse aqui são os países no mundo que mais respeitam o direito de propriedade. Existe uma relação íntima entre o respeito de propriedade e a liberdade. Quais foram as ideias da Revolução Francesa? Igualdade, liberdade e propriedade. Igualdade, liberdade e propriedade. A Revolução Francesa nasceu de parte da igualdade, liberdade e propriedade. Os judeus se juntam com a burguesia e estão no poder e dizem assim, chega de você invadir minha propriedade. Certo? Ó, esses são os países que mais respeitam o direito de propriedade do mundo. Note que eles são basicamente protestantes. Né? É uma das provas de civilidade de um povo. Respeitar o direito de propriedade dos outros. Coisa que a gente não faz. Afasta investidor, o dólar dispara. As pessoas têm medo de vir para cá. Você não está vendo aqui, não, que vai dar trabalho, não quer tomar o tempo dos outros, não. Mas o Brasil está lá embaixo. Está lá embaixo. Países que não respeitam o direito de propriedade dos cidadãos. O povo paga caro por isso, porque ele não gera riqueza. Quais são os países de maior renda per capita do mundo? Essa turma aqui. Propriedade, para ela girar e gerar riqueza, precisa ser respeitada. Porque ninguém decide jogar sua propriedade no canto, as pessoas não respeitam o direito de propriedade. O direito é elementar, o direito de propriedade. Tem outro gráfico aí, se ao longo da palestra aparecer a oportunidade, eu mostro para vocês, que é o índice de liberdade econômica. Quanto mais um país garante liberdade econômica aos seus indivíduos, mais eles vivem no padrão de vida ótimo. Mais eles vivem no padrão de vida ótimo. Né? Exemplo disso, claro, Singapura. Né? Hoje é o país de maior renda per capita do mundo e o país de mais alta liberdade econômica. Pessoal, eu vou parar por aqui. É meio corrido, porque o tempo é pequeno, porque a palestra também é muita coisa. E vou abrir espaço para os outros colegas também. Aí depois a gente faz o debate, tá certo? Muito obrigado.
tarde a todos. Primeiramente, agradecer o convite do Ganso para falar aqui com vocês. E também gostaria de agradecer a presença de alguns alunos, dizer ao professor Otacir, que são seus netos, porque às vezes as lições eu passo, hoje em dia eu passo muito para os meus alunos que estão ali atrás. E gostaria de dizer que eu quero tratar de um tema que é um assunto que eu venho estudando. Eu estou fazendo a chave de faculdade, sou doutorando, e eu estou analisando o tema em um dos meus relatórios, dos meus estudos, entre a compatibilidade dos sistemas econômicos com a democracia. Quais são os sistemas econômicos que são compatíveis com a democracia? Na história da humanidade, eu vou mostrar daqui a pouco, já houve alguns tipos de sistemas econômicos, mas nem todos são compatíveis ou seriam compatíveis com a democracia. E aí, democracia, eu passo a nós entendemos, só que de continuar, essa discussão não é nova. Eu comecei a observar essa discussão no livro de Kelsen, Hans Kelsen, que é aqui jurista, sabe, o maior jurista, ao meu ver, do século passado. Ele tem um livro exclusivamente sobre democracia, e ele inicia essa discussão. Ao meu ver, eu, com todo respeito a Kelsen, ele não conseguiu concluir, porque na fase que ele parou a discussão, ele disse que algumas questões históricas ainda precisavam ser comprovadas, né, porque terminou que ele, o livro foi publicado. Atualmente, essas questões já foram comprovadas. Só que eu tento pegar os questionamentos de Kelsen, seus raciocínios, e analisar sobre uma ótica de John Locke, Friedrich Hayek e Milton Friedman, um economista da Escola de Chicago. Bom, mas trazendo os pressupostos de Kelsen, democracia a gente vai entender por liberdade. Liberdade política e liberdade intelectual, liberdade religiosa, liberdade de um modo geral. Liberdade de eu votar em quem eu quiser, de eu ter a ideologia que eu quiser, liberdade política e civil, liberdade civil. E aí eu passo a observar quais são os sistemas econômicos que podem ser compatíveis com esse sistema de liberdade e que ele é pressuposto e a base do sistema democrático. E quando a gente vai estudar a economia, a gente vê que a economia é um conjunto de atividades dos homens que servem, que dizem respeito à comercialização, produção, comercialização e distribuição entre de bens e riquezas, de bens e serviços. Durante a história da humanidade, a gente já teve cinco tipos de sistemas econômicos. Já teve o sistema primitivo, já teve o sistema escravista, depois chegamos ao sistema feudal. Entre o sistema feudal e o sistema capitalista, houve aí um mercantilismo, uma espécie de transição. O capitalismo surge principalmente no século XVII, no século XVIII, e também nós temos o socialismo. Desde que surge o Estado de Direito que surge após a Revolução Francesa, só seria compatível com esse sistema, a priori, o capitalismo e o socialismo. Os demais sistemas, já fica de claro que escravista, feudal e primitivo não é compatível com o sistema democrático. E aí eu cheguei à conclusão, e eu vou passar a abordar um pouco aqui para vocês, porque o único sistema que é compatível com o sistema democrático seria o sistema capitalista. Por quê? Antes, capitalismo é o sistema de liberdade econômica, como o professor trouxe aqui bem, quer dizer, a base do capitalismo é o sistema de liberdade, é a livre escolha. A base do capitalismo é o mercado. O mercado nada mais é do que livre pessoas contratando, realizando contratos a partir de livres escolhas realizadas. E para fazer isso eu preciso de liberdade econômica. O socialismo, por um lado, quando ele surge a oposição ao capitalismo, ele tem finalidade focar na igualdade. E para focar na igualdade, você precisa de uma autoridade central, uma autoridade superior, que suprima a liberdade econômica para alcançar aqueles objetivos visados pelo Estado. Então nós poderíamos dizer que a base do socialismo seria a igualdade, a base do capitalismo seria a liberdade. Só que liberdade e igualdade, eles são valores antagônicos. Não há como você alcançar um se você não suprimir fortemente o outro. Não tem como alcançar uma liberdade se eu suprimir a igualdade. Não tem como alcançar a igualdade como o socialismo pretende, a igualdade material, se você sufocar, se você suprimir a liberdade econômica propriamente dita. Então aí eu começo a discutir, eu começo a questionar de qual desses sistemas é compatível com o sistema democrático, e lá ao final eu faço um questionamento de
A gente sabe que a nossa Constituição, a gente sabe que a gente tem que prezar por igualdade e por liberdade. Então, como seria a forma de nós alcançarmos a igualdade na liberdade ou a liberdade na igualdade? E aí essa resposta eu apresento posteriormente. E aí os pontos que eu pretendo debater, que eu coloco no meu trabalho para demonstrar que o único sistema compatível com o sistema democrático é o capitalismo, primeiro seria na concentração de poder e na descentralização de poder. Nós temos fortemente na sociedade dois tipos de poderes. E o que são os poderes? Poder é a capacidade de influenciar as outras pessoas. Poder é a capacidade de influenciar. O poder, ele não vai ser econômico. O meio para influenciar é que ele é econômico ou é político. Nós temos esses dois tipos de poderes principais na sociedade. Nós temos um meio de influenciar as pessoas de forma econômica e um meio de forma política. Quando nós temos um capitalismo pautado na liberdade, pautado no mercado, você tem uma descentralização do poder. E esse poder necessariamente vai acabar controlando o sistema político. Você vai ter uma descentralização, a própria sociedade economicamente vai ser descentralizada, descentraliza o poder e isso vai controlar o sistema político. Em sentido extremamente contrário, o que acontece no socialismo? O socialismo, como você tem uma concentração de poder na mão do Estado, você concentra por si só o sistema econômico e o sistema político, o poder econômico e o poder político, na mão de uma única pessoa, o Estado. E quando nós temos concentração de poder na mão de uma única pessoa, que é o Estado, ora, desde Aristóteles já se falava, todo aquele que tem poder ao excesso tem de abusar. E aí a própria história já demonstrou que todos os Estados socialistas da história acabaram abusando do seu poder. E outra questão, como é que a gente pode observar isso? Pessoal, imagine uma sociedade, imagine um Estado socialista. Se todo o poder está na mão do Estado, quem é que tem poder econômico para lutar contra o Estado? Se eu quiser ser uma oposição, como é que eu vou fazer um folder? Como é que eu vou ter um jornal? Como é que eu vou ter uma revista? Como é que eu vou lutar contra o Estado? Se o Estado é quem controla, se o Estado é quem planeja a economia, como é que eu vou conseguir ser oposição ao Estado se tudo está na mão do Estado e eu não tenho como dar conta? E aí a gente não pode também deixar de observar que para qualquer pessoa participar da vida política, ela precisa primeiramente ter as suas necessidades satisfeitas. As necessidades satisfeitas eu preciso necessariamente da parte econômica. Se a parte econômica é satisfeita pelo Estado, o Estado diretamente ele me controla. Então, eu não consigo ver. Só lembrando sequência. Eu não consigo ter essa luta contra o Estado. Outro ponto que foi tema de discussão ontem em sala de aula, é que o Estado ele é muito mais democrático, o mercado, ele é uma instituição extremamente democrática. Por quê? Quando no processo de comercialização, produção e distribuição de bens e serviços, não importa se quem está produzindo meu pão, meu sapato, meu terno, meu óculos, é negro, é branco, é mulher, é homem, é homossexual, é heterossexual, é travesti. O que importa é que ele produza aquilo de forma mais beneficente por um preço mais barato. A racionalidade do mercado é uma racionalidade de eficiência, uma racionalidade econômica, uma racionalidade de valores. Então, para o empresário, se eu for começar a discriminar tanto o consumidor quanto o trabalhador em razão da sua classe, eu vou acabar tendo uma perda econômica porque o empresário não conseguiria se sustentar no mercado. Por isso é fundamental por isso que a gente consegue observar o mercado de uma forma extremamente democrática, em que ele é inclusivo das pessoas e que ele inclui sempre aqueles que estão que propicia o melhor custo-benefício do trabalhador e que ele atende o interesse dos consumidores. Já dizia Victor Friedman, não existe o uísque, não existe consumidor porque existe o uísque, existe o uísque porque existe consumidor. Então, se eu tenho uma classe, aquela classe tem uma necessidade, e aí se eu atender aquela necessidade eu vou ter dinheiro, vai surgir com certeza um empresário que vai buscar atender aquela necessidade daquela classe. Não importa se aquela classe ela é negra, se ela é branca, se ela é preta, se ela é homossexual, heterossexual, whatever. Não importa.
sempre vai surgir alguém que, para conseguir seu lucro, vai conseguir vender aquela classe da melhor forma possível. O outro ponto que eu gosto de discutir é que a dignidade da pessoa humana, ela só pode ser alcançada dentro de um sistema capitalista. Por quê? Quando nós estudamos a dignidade da pessoa humana, a gente passa a observar que a dignidade da pessoa humana, ela é uma construção histórica filosófica de três correntes de pensamento. Pensamento kantiano, a doutrina social da igreja e a filosofia existencialista. Tanto o pensamento kantiano quanto a doutrina existencialista, ela é muito pautada na liberdade. O homem não pode ser tratado como coisa. O homem é um fim em si mesmo. Ali é, a dignidade do homem é um valor interno, é um valor absoluto que cada homem vai saber, que cada homem vai dizer qual a sua dignidade. Quando nós vamos para o Estado Socialista, a tua liberdade, aquele valor que para você é digno internamente, ele é colocado de lado através de um valor coletivo que é escolhido pelo Estado. Não importa se você tem interesse, não importa se você não tem. Você tem que atender aquilo que é melhor para a coletividade e a sua dignidade individual, ela é rechaçada em razão do coletivo. E como já falava uma filósofa americana, Ayn Rand, a menor das minorias é o próprio indivíduo. O indivíduo é a menor das minorias. Um outro ponto que eu também abordo no meu trabalho é a questão de, hoje em dia, não existe como a gente satisfazer viver de forma digna sem estar incluso ao mercado. Do ponto de vista da eficiência, o professor Tarcílio mostrou um pouco, mas não conseguiu mostrar totalmente em razão do tempo da palestra, mas essa palestra dele demora e meio com isso, assim que ele mostra esse diploma. Todos os estados que agregam, que ampliam o mercado, que expandem as liberdades individuais, são os mercados mais eficientes, principalmente para as classes mais pobres. E se a gente for observar as populações mais pobres, elas sempre vão ser muito, vão viver de forma muito melhor em sistemas capitalistas do que são os sistemas socialistas. Nós não podemos esquecer, por outro lado, que a história da humanidade é de pobreza, tirania e servidão. A humanidade, até o século XVIII, coincidentemente, quando inicia-se o Estado de Direito e quando inicia-se o sistema capitalista liberal, até esse momento, a sociedade sempre viveu de forma tirana, os cidadãos sempre foram servos e a pobreza é o seu estágio natural. A riqueza ela tem que ser construída na sociedade. Se ela não for construída, a pobreza ela é assume o seu estágio natural. E a riqueza ela só é construída através de livre troca de mercados, livre troca individuais, contratos dentro do mercado, e que não ocorre no socialismo. No socialismo isso é muito fechado. O socialismo ele suprime a liberdade individual. Então, por isso que nesse meu trabalho, logicamente eu estou fazendo aqui um resumo, mas em razão dessas questões de concentração de poder, de dignidade da pessoa humana e, por último, de direitos fundamentais, eu chego à conclusão que em um sistema socialista não é possível haver democracia. E essa conclusão que eu cheguei, do ponto de vista mais filosófico, pode ser observado na história. Você não encontra um sistema socialista na história que houve democracia. Todos os sistemas democráticos, quando foram implantados o socialismo, a democracia ruiu. Só a gente observar também sobre outro ponto que, dentro de um sistema de produção e um ente político, ele tem que adotar uma forma jurídica. A forma jurídica do sistema de produção dentro do Estado de Direito é a propriedade. No capitalismo você tem propriedade privada. No socialismo você tem propriedade pública. Propriedade pública, segundo Norberto Bobbio, ele é escravidão. Você suprime um direito fundamental de primeira dimensão, que é a base de um Estado democrático de direito. A proteção e concretização de direitos fundamentais, dentre eles, a propriedade privada. Dessa forma, eu chego à conclusão que, apesar de do capitalismo, através da liberdade política, ele ser fundamental para que se alcance o capitalismo, através de sua liberdade econômica, ele seja fundamental para que se alcance uma liberdade política, ser uma condição necessária, não necessariamente o sistema capitalista você tem uma democracia. No caso, no sistema capitalista que nós não temos democracia, é a China, como o professor Tarcílio colocou. Mas, para você ter uma democracia, uma condição necessária que é para alcançá-la, ela só pode ser alcançada dentro de um sistema
capitalista. A discussão que para mim é o que tem que ser pautado inicial é que eu estou tratando aqui de dois extremos. Um, capitalismo liberal, do outro lado, o socialismo. Só que a gente sabe que hoje em dia não está mais nenhum e outro. E se a gente for pegar o ensinamento de Friedrich Hayek, o excesso de intervenção do Estado vai chegar em um socialismo. Quanto mais o Estado intervém, você vai tendo um excesso de intervenção, nós vamos chegar ao socialismo. É como se fosse um caminho de liberdade. A gente sabe que toda intervenção do Estado implica uma supressão da liberdade individual e nós vamos caminhando até chegar em um ponto em que nós não temos mais liberdade. A discussão que nós temos, que nós iremos dar, ao meu ver, é saber onde essa supressão da liberdade chega ao socialismo ou não. Até onde essa liberdade que nós estamos, até onde a gente pode dizer que aqui nós não temos mais sistema capitalista, nós não temos mais uma liberdade econômica e, por conseguinte, também liberdade política. O professor Tarcísio compõe esse heritage, ele citou, apenas para complementar o que ele falou, esse heritage mostra o índice de liberdade econômica dos países. De 179 países que tem o índice heritage, o Brasil está na posição 118. A nossa liberdade econômica, ela é bem restrita. E a gente sabe que isso influencia diretamente na liberdade política. É só a gente lembrar da Lei Rouanet. Você quer observar alguém que esteja falando de um governo, geralmente da classe intelectual, procura na Lei Rouanet, normalmente ele está recebendo ali algum incentivo. Então, essa mistura de capitalismo do Estado e capitalismo do Estado, quando nós caminhamos para cá, pode chegar um momento em que nós não temos mais liberdade política, essa influência seja essencial, esteja seja, como é que eu poderia dizer, usurpando o sistema democrático. A questão para mim que está é saber onde nós estamos aqui, se ainda há democracia ou não há democracia dentro desse caminho. Talvez para mim, aí é uma resposta que eu não sei dizer, talvez para mim isso pode se dar também, a gente pode observar isso também através da curva de Laffer. Não sei aqui se alguém estudou economia ou não. A curva de Laffer é aquela curva que mostra que se o Estado aqui tributa zero, a gente sabe que toda a arrecadação do Estado se dá através de tributação. Se o Estado tributa zero, ela arrecada zero. Mas se ele tributa 100, ele também vai arrecadar zero, porque toda a produção privada vai para o Estado, então ninguém mais vai produzir. Então nós vamos ter uma curva. Isso implica dizer que no ápice da curva, quando ela começa a descer, a gente vai estar individualmente tendo um excesso de Estado tão exacerbado que eu não tenho mais liberdade para produzir, não tenho mais incentivo para produzir, que eu irei estar me transformando quase em um escravo do Estado para produzir, vou deixar de fazê-lo. Então, talvez para mim eu não tenha essa resposta, mas a curva de Laffer pode ser um indicativo. Um outro filósofo que a sua doutrina ajuda muito nesse estudo, talvez seja Nozick. Quando Nozick fala do mínimo, do escravo, ele faz lá 10 estágios, começa escravo e depois aí ele chega na sociedade atual. Ele pergunta, dizer, quando nós deixamos de ser escravo? Começando o Estado, nós temos o Senhor que o chicoteiro nos obriga a trabalhar. Depois que o Senhor diz, não, você agora está livre, mas você tem que me dar uma parcela. Daqui a pouco, não, você tem que fazer isso, mas sempre mandando na gente. Ele pergunta, quando nós aqui deixamos de ser escravo? E essa pergunta eu faço no sentido inverso, dentro da liberdade econômica, partindo para a liberdade política. Qual dessa linha da liberdade econômica que nós caminhamos para a igualdade, nós deixamos de ter um sistema democrático? Logicamente, isso não é uma resposta que nós temos que mudar, mas apenas observar a realidade. Ok? Obrigado. Bastante da parte que Edgar estava entrando, porque acho que vai casar muito bem com a análise que eu pretendo fazer sobre liberdade econômica. Ele estava começando as citações, as referências ao direito tributário. O direito tributário é a minha área, mas o que eu queria fazer aqui, infelizmente, eu não consegui fazer, pelo menos da maneira como eu queria, porque a minha ideia era trabalhar com alguns detalhes, a associação entre liberdade econômica e tributação.
E eu vou já entrar nessa, como, em que sentido eu queria trabalhar essa relação. E por que é que não dá para fazer da pergunta aqui? Porque minha ideia era utilizar dados, utilizar índices econômicos e tal, estudos dessa área para subsidiar minhas conclusões. Só que o Brasil tem um grande problema, que é a opacidade, quão opaca é a sua administração tributária. Você não consegue enxergar como a Receita Federal, no caso, é o órgão que trata, que administra os tributos federais, lida com as informações que ela recebe do contribuinte. Mas eu vou pegar carona num índice que tanto o professor Tarcísio como o professor Ricardo mencionaram, que é o índice da Fundação Heritage. E nesse índice, como o Ricardo colocou, o Brasil aparece na 111ª, 18ª posição. O índice é de 56. É um índice de 56, mas o que eu achei muito interessante é quando você quebra esse índice. Esse índice ele é quebrável em quatro áreas, em quatro setores. E aí você olha o peso dessas quatro áreas para gerar esse índice. E a área que mais puxa esse índice para baixo, portanto, é a área que tem os menores números, é a área de respeito à regra jurídica, rule of law. Então, nessa área em particular, o nosso índice é 56. Aparecem dois subitens. Na área rule of law, aparecem dois subitens. Um, isso é uma corrupção. E o Brasil lá marca 42 pontos. Então, puxa bastante o nosso índice para baixo. E o outro índice é respeito à cultura e propriedade. E o Brasil marca 50 pontos. Como eu disse, são quatro áreas, então outras três áreas, cada uma delas, que pode ser ainda quebrada nas outras pequenas partes. Mas, se você comparar as quatro áreas, todos os números que aparecem, esses são os mais danosos para o índice brasileiro. E eu acho que isso tem uma explicação do ponto de vista da liberdade econômica, porque esses números se referem ao pouco respeito que o Brasil tem pela regra jurídica. E não é só o pouco respeito que o Brasil tem pela regra jurídica, eu já começo a puxar para a minha área. É também a pouca estabilidade que o sistema jurídico brasileiro oferece. O Instituto Brasileiro de Planejamento Tributário catalogou e lançou no dia 5 de outubro deste ano quantas leis e atos normativos foram promulgados no Brasil desde a promulgação da Constituição. E esse índice chega a milhões, são mais de 4 milhões. Mais de 4 milhões de atos normativos foram fabricados, feitos, enfim, promulgados no Brasil desde a Constituição de 88. E desse total, apenas 4,7% não foi alterado. Então, 95% sofreu alteração. Isso significa que, primeiro, com esses 4 milhões de atos normativos, é impossível. Ninguém tem capacidade para entender tudo isso. E se você conseguisse entender, provavelmente tudo já teria mudado quando você chegasse ao final. Desse total aí, nós temos cerca de 350 mil normas tributárias, atos normativos de natureza tributária. O Brasil, de 88 para cá, produziu um pouco mais de 350 mil normas tributárias. Isso tudo cria um ambiente de instabilidade. E esse é o meu ponto. O Brasil tem um sério problema na parte que se refere a quando a gente analisa a liberdade econômica, porque a situação do ponto de vista do direito ela é instável. A norma jurídica, a gente no direito entra muito na discussão sobre a eficácia das normas e tudo mais, como elas são aplicadas, os problemas para a aplicação da norma jurídica, mas eu acho que existe um outro problema que a gente geralmente não enfrenta, que é o problema da instabilidade da norma jurídica. Para demonstrar isso, assim, para entender bem isso,
a gente pode olhar, dentre as poucas informações que são públicas, são disponíveis, mas essa não é da Receita, a gente pode olhar, por exemplo, como é complicado aplicar a legislação tributária brasileira. O índice do Banco Mundial, tem um índice para calcular quantas horas você precisa trabalhar, quantas horas a empresa trabalha para aplicar a norma tributária, para aferir o tributo que deve e pagar o tributo. O Brasil, no Brasil, esse número, a quantidade de horas que a empresa gasta no ano para pagar o tributo, é de 2.600 horas. O segundo lugar é a Bolívia. E lá você precisa de pouco mais de 1.000 horas. Então, o Brasil, que é o primeiro, há muito tempo, gasta mais do que o dobro, a empresa brasileira gasta mais do que o dobro da empresa boliviana, que é o segundo lugar, não estou nem falando do resto da lista, mas a gente gasta mais do que o dobro do segundo lugar para aplicar a norma tributária. E se a gente quiser comparar com outros países, mesmo países de orientação latina, tem a mesma cultura que nós temos, por exemplo, o México, os mexicanos gastam 400 horas por ano para aferir e pagar os tributos, 400 horas por ano, quer dizer, menos do que um quinto do Brasil. E a média mundial é de pouco mais de 260 horas. Então, a empresa brasileira gasta 10 vezes a média mundial para aferir e pagar. É muito interessante o gráfico, porque quando você pede para o gráfico, para a página mostrar as horas, o gráfico do Brasil e o gráfico mundial, você percebe que o gráfico mundial fica, o índice mundial fica praticamente imperceptível, porque o índice brasileiro é tão alto, que quando ele desfoca, o sistema desfoca para mostrar os dois níveis, aí o índice mundial fica bem fraquinho, fica lá embaixo. E uma outra coisa interessante diz respeito a como esse índice se comportou ao longo do tempo. Porque no mundo, a quantidade de horas que você gasta para pagar tributo, que a empresa gasta para pagar tributo, vem caindo. Isso é natural. Por que é natural? Porque se a gente pensasse assim, historicamente, colocar nessa perspectiva, você imagina que as empresas elas estão usando mais sistemas de informação, sistemas de informação que têm mais capacidade de processamento, e logo elas gastam menos tempo para pagar tributo. Porque afinal de contas, dá para entender que em 1980 todo o processo de calcular, viria calcular a tributação, os tributos que a empresa deveria pagar, era feito na mão, era na calculadora, no DTM, mais, que você tinha que fazer no papel, que você tinha que colocar todos os números no papel e tudo mais. Mas hoje em dia, com a informatização, você imagina que todo esse processo, em boa parte pelo menos, está automatizado. Quer dizer, uma empresa, quando ela lança um produto, o sistema em si já calcula os tributos, já praticamente gera as guias, você só imprime e paga. Então, dentro dessa lógica, no mundo inteiro, a quantidade de horas para pagar tributo está caindo, uma curva descendente. No caso brasileiro, a curva é fixa, ela não tem variação, não tem flutuação. São 2.600 horas. Se você for para o índice, ele não é esse dado do Banco Mundial, ele não vai muito tempo para trás. Mas até onde você consegue ver, são 2.600 horas. E a pergunta então é: por que que a informação, com tanto avanço da informação, e por que, diante de uma queda em outros países, o número de horas para pagar tributo no Brasil permanece o mesmo? A minha resposta é uma só. A complexidade do sistema não mudou. Apesar do avanço da informática, dos computadores, da capacidade de processamento, de todo jeito, ainda é muito difícil entender a regra jurídica. É muito difícil entender a regra jurídica. E um exemplo muito bom disso, recente e bom, é uma medida provisória que o governo lançou em julho, a NP
685, que tem um artigo, que é o artigo 7º, que trata de como as empresas devem reagir diante do planejamento tributário que elas fazem. E dentro desse artigo 7º, há alguns incisos, e o desses incisos diz que, por exemplo, a empresa ela deve informar o governo, como a Receita Federal, toda vez que ela alterar a forma que ela se comporta, alterar um contrato típico. E essa, eu acho esse pedaço da vida profissional muito interessante no nosso tema aqui, porque, bem, a gente está falando de um contrato jurídico, um contrato típico. O contrato é matéria de direito civil, civil é matéria de direito privado. No direito privado, a regra é a liberdade das formas. É um dos princípios mais básicos do direito privado e da liberdade econômica. Existe liberdade econômica se você subtrair do direito privado a liberdade das formas. Muito bem. Então, toda vez que a empresa ela exerce a sua liberdade contratual e foge dos contratos típicos, ela tem que informar a Receita. Mas o problema maior não é esse, não é ter que informar a Receita. É entender o que é que ela precisa informar a Receita. Porque a medida provisória, eu citei apenas um exemplo, mas a medida provisória inteira, ela está cheia, repleta de conceitos vagos, que tornam praticamente impossível a sua compreensão. E ela já é um exemplo da complexidade do sistema tributário. E, claro, o sistema tributário complexo tem tudo a ver, tem completa relação com insegurança jurídica, com descumprimento da norma. Porque a primeira coisa que você precisa saber para cumprir uma norma é entender. Não dá para descumprir uma norma ou cumprir uma norma que você não entende. E num ambiente em que não há instabilidade, num ambiente em que é difícil enxergar o conteúdo da norma jurídica, nesse caso aqui a norma tributária, a liberdade econômica está, sobretudo a liberdade econômica, está ameaçada. Como é possível existir liberdade econômica num ambiente em que ninguém consegue compreender a norma? Que quando o empresário, quando o capitalista vai organizar seus negócios, é princípio básico. Ele tem que saber como ele precisa agir para organizar seus negócios. E esse como agir é informado pela legislação. Se a informação chega de maneira deturpada, ou não chega, o capitalista não tem segurança para fazer investimento. Ou, quando ele faz investimento, porque, claro, a ideia central do capitalista é ele vai tentar entrar naquele mercado, ele vai tentar oferir os custos, e ele vai repassar esses custos para o mercado, para os seus consumidores. E ele vai fazer isso mesmo diante de um quadro econômico incerto, claro. Mas ele vai sair prejudicado, e os consumidores mais prejudicados do que ele. Ele porque ele não se sente seguro para, por exemplo, fazer investimento. Isso por si só já é um grande prejuízo para a economia. Mas ele também vai ficar inseguro quanto a o que ele paga no tributo. E como ele vai se comportar no momento de pagar esse tributo. E nessa hora, como ele se sente inseguro, diante de uma grande margem de possibilidades que ele pode terminar pagando no final do dia de tributo, ele vai repassar a margem maior para o consumidor. Um outro exemplo muito interessante disso está em alguns processos tributários, e eu cito muito, acho que é o mais fácil de entender, que é o caso da Vale. A Vale pratica planejamento tributário, como todas as grandes empresas do mundo praticam. E parte desse planejamento tributário se dá por meio de tratados internacionais para tratar de tributação. E a Receita Federal, essa maneira que a Vale planeja seus negócios, ela gera muita polêmica. Porque ela é uma maneira inteligente e que, de certa forma, diminui o tributo que a Vale paga, no final das contas. E a Receita Federal não quer saber disso, não quer saber desse planejamento. Por isso, inclusive, essa é uma das razões, inclusive, da medida provisória que mencionei há pouco. Então, mas a Receita Federal não quer saber disso. Então, a Receita Federal, apesar do tratado e tudo mais, ela vai em cima da empresa, no caso,
por exemplo, a Vale, e autua a empresa de todo jeito. Não importa se existe, uma norma que está sendo cumprida, que a empresa está cumprindo, porque ela se planejou para cumprir, ou não. A Receita Federal vai lá e acha que você está pagando menos de multa, ela é autua. Ela adota a interpretação que ela quer, que aliás é muito incerta, como eu disse, e autua. Nesse jogo aí, a Vale tem, ou tinha até pouco tempo, 30 bilhões de reais em multas, tributos e juros. É um outro ponto curioso da tributação no Brasil. Você, a Receita Federal, quando ela entra com os dois pés, né? Está caindo com os dois pés. Ela vai levar a mesa. Então, os juros e a multa, principalmente as multas que a Receita cobra, são elevadíssimas. Então, ela autua a Vale do conjunto de todos os seus negócios em 30 bilhões de reais. Em qualquer outro lugar do mundo, como é que uma empresa reage quando ela é autuada pela Receita Federal? Ela vai na sua contabilidade, existem na verdade várias regras de contabilidade que dizem como a empresa deve agir. E uma dessas regras diz mais ou menos assim: a empresa vai estimar, dentro do montante que ela foi autuada, quanto ela deve, no final das contas, pagar. Não necessariamente os 30 bilhões, mas ela tem que fazer uns cálculos lá, ela tem que fazer uma contabilidade lá, e ela precisa identificar no valor de entre 0, pagar nada, e 30, pagar tudo. Ela tem que identificar onde estão as probabilidades. Por exemplo, a probabilidade de pagar os 30, o valor inteiro, é 20%. Porque, no final das contas, a jurisprudência acata algumas coisas, mas não acata outras, e depois também você também possa negociar e tal. No final das contas, então, 30 bilhões, que é o valor total, 20%. E aí você vai calculando, e você chega, por exemplo, que 15 bilhões, você tem a probabilidade de pagar 15 bilhões nesse processo, que é de 60%, que é a maior probabilidade. Então, a empresa calcula a probabilidade e ela faz contingenciamento do recurso. Ela pega os 15 bilhões lá e ela contingencia o recurso. E ela, inclusive, informa os seus acionistas que ela fez isso. Que a empresa, principalmente se for uma grande empresa, ela tem que informar os seus acionistas, ela tem por um regulamento da Comissão de Valores Mobiliários, Bolsa de Valores, mais aquilo ali. Então, a empresa tem que apresentar determinados instrumentos contábeis, determinadas tabelas para os seus acionistas. E dentro dessa tabela, ela vai informar quanto ela contingenciou para o pagamento de possíveis processos judiciais. No caso brasileiro, a situação é tão insegura, de tanta incerteza sobre como esses processos vão terminar, que a empresa não contingencia nada. Nesse caso dos 30 bilhões envolvendo a Vale e cumprimento desses tratados, ela não contingenciou nada. Que é escandaloso. Para quem olha assim, quem vê com outros olhos, de quem está acostumado, se você pensar um investidor alemão que está com dinheiro na Vale, ele olha a contabilidade, pega a contabilidade da empresa para analisar, porque ele precisa analisar a saúde financeira da empresa, e ele nota que não tem nada contingenciado, ele abre os olhos. E aí estão fabricando, estão maquiando a contabilidade dessa empresa. Mas aqui é tão inseguro, é tão difícil saber, até estimar quantos são esses valores, que a empresa se sente muito confortável em fazer esse tipo de coisa. E como eu disse, esse comportamento afeta diretamente a liberdade econômica, porque leva as pessoas, tanto os consumidores como as empresas, a serem prejudicadas. Afinal de contas, vamos imaginar que no final a Vale perde, de onde é que ela vai tirar o dinheiro para pagar o processo, para pagar a condenação? Ela não vai, ela pode até imediatamente tirar do bolso, mas ela vai repassar aquilo dali como custo para o seu consumidor, ou vai se prejudicar, vai demitir, vai, enfim,
vai adotar medidas internas que vão prejudicar de uma maneira ou de outra, tanto os seus empregados, quanto ela, a própria saúde da empresa e os seus consumidores. Então, um dos maiores problemas que eu vejo, no caso dele, não é o maior problema, na minha opinião, para a liberdade econômica, uma ameaça para a liberdade econômica, no direito, está na incerteza, na insegurança. Eu achei muito interessante analisar os problemas jurídicos da liberdade econômica do ponto de vista do direito tributário, porque no direito tributário a discussão geralmente é o passo posterior. Quando se escuta liberdade econômica em direito tributário, todo mundo fala do passo anterior, que é o que? A alta carga tributária. Todo mundo fala, mas a alta carga tributária atrapalha a liberdade econômica. E tem uma relação direta, claro. Quanto mais alta a carga tributária, como o Ricardo estava falando, mais a liberdade econômica vai ser afetada, porque os indivíduos, as pessoas, elas têm menos incentivo para agir economicamente, para entrar no mercado, por exemplo, ou para trabalhar mais, para gerar mais riqueza. Mas eu acho interessante, então, ir pelo passo anterior, que eu acho que é mais grave, e me parece que muitos empresários concordam com essa visão, porque há mais ou menos 4 anos foi apresentado ao Congresso um anteprojeto de lei cujo único objetivo é trazer estabilidade e segurança à aplicação da norma tributária. Nesse projeto, eu vi a entrevista, sobre uma entrevista do empresário sobre esse projeto, e ele disse assim, eu não me importo pagar tributo, essa outra discussão. Carga tributária pode ser alta e tal, eu não vou entrar nesse debate. Agora eu quero saber quanto eu preciso pagar de tributo. Pelo menos isso. Porque não dá para se programar para pagar 40% e no final das contas ainda ser ocupado pela receita e ter de arrumar um jeito de conseguir mais 20% para inteirar o que a receita tem. Então, eu acho que o primeiro passo nessa discussão sobre direito tributário e liberdade econômica é o passo da segurança. A primeira coisa que a gente precisaria, se a gente estivesse discutindo contribuições jurídicas à liberdade econômica, eu acho que o primeiro passo seria estabilizar o sistema. O primeiro é ter que estabilizar. Depois, né, vamos entrar na discussão sobre as alíquotas, a maneira como a renda, no caso, acho que a renda seria a parte mais interessante, é tributada no Brasil. Há muitas distorções, há muitas distorções na tributação da renda. O brasileiro paga caro, tributo caro, isso, como eu disse, afeta a liberdade econômica, mas, mesmo assim, a gente ainda tem lugares, na minha opinião, que a gente pode aumentar a tributação e lugares, esses em maior quantidade, que a gente pode diminuir a tributação. Porque o problema da... Já superando o primeiro problema e partindo para o segundo, lá o problema na minha cabeça é que a tributação brasileira ela está mal formada. Ela tem buracos onde ela não deveria existir, não deveria existir buracos, e tem uma presença muito forte, uma carga tributária muito forte, onde não deveria existir essa carga tributária muito forte. Você sabe que o sistema brasileiro ele é muito pesadamente regressivo, ele foi muito alterado de 88 para cá. Lembre-se da. Não sou quantos minutos? Meu tempo acabou? Estou contando. Ah, tá. Mas é uma vez que eu não estou contando. A carga tributária brasileira está muito mal distribuída, no final das contas, é isso. E ela é muito regressiva, e como eu disse, né? De 88 para cá, foram mais de 350 mil normas tributárias. Algumas dessas normas de grande impacto, por exemplo, a CPMF. A CPMF é um tributo muito interessante, porque ela começa com um imposto, aí ela deixa de ser um imposto, passa a ser uma contribuição, aí ela morre e vai, está sendo proposta novamente aí. Então, muitos tributos no Brasil foram criados de 88 para cá, para sustentar, claro, pesado Estado que nós temos, pesado e ineficiente, porque em muitos países tributa de maneira exaustiva. Mas o Estado tem um índice de eficiência muito alto que o Estado traz. Nós pagamos muito.
recebemos pouquíssimo pelo que a gente paga. Ah, e apenas uma coisa que eu me lembrei, uma dado interessante, eu falei das horas, né, que uma empresa gasta para cumprir as suas obrigações tributárias no Brasil. O Instituto Brasileiro de Planejamento Tributário calcula que essas horas que a empresa investe para calcular o seu tributo consomem 1,5% do PIB brasileiro. Então nós gastamos, nós pagamos uma parcela altíssima do PIB, não pode ser pequeno, mas quando você transforma isso em dinheiro, é muita coisa para pagar tributo, para tentar entender como é que se paga tributo. Porque você vai pagar 2.600, você vai passar 2.600 horas para entender como é que se paga tributo e a receita vale a pena. E a receita vale a pena. Você vai gastar muito tempo, mas isso não é garantia que você vai passar imune aos olhos da Receita Federal. E se eu puder apenas adiantar uma coisa que eu estava até pensando em dizer mais na frente, mas vou aproveitar para dizer agora, se você comparar o comportamento do fisco norte-americano com o comportamento do fisco brasileiro, uma das coisas que vai ser notável é o sentimento de segurança. O fisco americano, ele passa para o contribuinte, não 100% dos casos, eu estou generalizando, mas fica o aviso que não é para 100% exatamente. Mas o contribuinte americano tem uma relação de certa confiança com o seu fisco. Porque ele sabe que se ele cumprir determinados passos no seu planejamento, o resultado tributário vai ser X e o fisco vai aceitar que seja X. É isso, morreu. Não tem para discutir. No Brasil, a relação que o contribuinte tem com o fisco, que o fisco espelha com o contribuinte, é instabilidade. Você vai gastar muito tempo, você vai fazer muita coisa, mas não necessariamente você vai, no final do dia, dormir tranquilo, achando que você pagou todos os seus tributos e ninguém vai mais impugnar aquilo. Muito pelo contrário. Você continua no campo da incerteza. Você só está pagando para receber em retorno e certeza. Então, basicamente, é isso. Muito obrigado. Essa primeira parte terminou, eu queria convidar os três palestrantes para sentar aqui, né? Para agora abrir para perguntas e debates. Quem tiver suas perguntas, fique à vontade agora. Lá vem eu, a terra aí, Goiás está assim de novo. Mas eu queria só levantar uma questão que, primeiramente, não se trata de crítica, nada, é só uma. O viés que eu vi que não foi muito focado pelos três expositores. E era a questão de quem paga a conta no final das coisas, quando tudo dá errado, que é o trabalhador brasileiro. Então, só apresentar alguns números do trabalho no Brasil. A gente tem, por todas as razões que conhecemos, temos 52% do trabalho informal no Brasil. Cada 100 trabalhadores brasileiros, 52 não são regularizados. Quanto à saúde, são 10 mortos por dia, 1.500 pedidos de afastamento ali, somos o quarto lugar no mundo, perdendo para a Rússia, China e Estados Unidos. Estamos passando do terceiro. Dentro de 3 ou 4 anos vamos chegar no top 3. E isso gera uma pressão grande na Previdência, é o segundo maior gasto da União, como vocês sabem melhor do que eu. E aí, um medo que eu pessoalmente tenho de um governo mais liberal, livre, não que isso seja o pior caminho, mas o medo que me dá quando eu escuto falar em liberdade é como fazer com que isso não piore. Porque se você dá mais liberdade ao setor empresarial brasileiro, no aspecto pragmático, é pouco crível que ele vá ter um pensamento publicano e pensar na saúde do trabalhador, na saúde do povo brasileiro. Não pensando na saúde do povo brasileiro, ele vai piorar esses números, vai fazer mais pressão da Previdência e essa conta vai acabar voltando para nós. Além de gerar um problema de saúde pública. Seríssimo. Eu vim ouvir de vocês, assim, porque eu queria ouvir de um liberal porque eu não devo ter medo disso. Porque o trabalhador brasileiro deve confiar
nessa liberdade, ou se vai fazer, vai se fazer com aquela frase de Manila Bonetto, que na luta entre os fortes e os fracos, a liberdade escraviza e a lei liberta. O que é que vocês apontam contra esse meu amigo? O cara quer falar aqui, então vamos dar de simbólico. Rapidamente, eu não acredito não, eu acredito que essa vou dar um exemplo aqui interessante, eu peço pegando aqui a palavra de dois professores e pegando a mim mesmo. A luta tem uma série de coisas que eu acho que responde um pouco, pelo menos, um pouquinho do que o colega está perguntando aqui. Só um exemplo para a gente ir pensando. Eu sou um crítico do governo, nunca neguei isso, mas veja, em 2010, quando a presidência assumiu o poder, o Brasil, numa escala até 160, o Brasil era 65. No ICRT, se tiver a economia. Mas era 65. Hoje, somos 118. Somos 118. Caímos quase pela metade da liberdade econômica do Brasil. Hoje, somos 118. Quando a presidente Dilma assumiu o poder, em 2010, o per capita brasileiro era $12.000, hoje é 10 mil. Caiu mais de 20% do per capita. Mas eu não vi, sob o ponto de vista do trabalhador, uma melhora ou piora no sistema. Ele continuou, talvez até tenha piorado, ele continuou naquele problema eterno. O que eu acho, na minha opinião, é que a inserção de liberdade econômica nesse caso, ela vai gerar riqueza, isso me parece claro. Agora, a questão do trabalhador, de segurança do trabalhador, está ligada à eficiência do Estado. Está ligada a isso. Eu não acredito, o empregador por si só não vai tomar decisões entre os trabalhadores. Está ligada à capacidade de fiscalização do Estado. E acredito nos países mais desenvolvidos, que a economia é mais eficiente, o Estado mais eficiente, esses índices caem muito contra a eficiência do Estado. Está mais ligado à eficiência do Estado. Não acredito que seja ligado à segurança e liberdade econômica. Mas pegando a questão do trabalhador também, você falou de informalidade, eu anotei aqui, eu sempre sinto isso na aula também. Só para falar em informalidade, informalidade é informalidade. Todo mundo perde informalidade. Todo mundo perde informalidade. As pessoas perguntam por que informalidade no Brasil é uma coisa tão gritante, e é uma coisa tão gritante. Anotei aqui, ouvindo o livro falar, para você abrir um negócio em Singapura, você gasta 4 horas, no Brasil você gasta 170 dias. E aí a pessoa pergunta por que é um índice de informalidade é tão alto. É impossível você. Para o microempreendedor, é impossível ele administrar uma coisa dessa. Ele opta pela informalidade e fala isso mesmo. E aí perde todo mundo com capacidade de geração de riqueza e tributação do país, isso é riqueza. Enquanto problemas desse tipo forem resolvidos, tanto o trabalhador, sob o ponto de vista do emprego, quanto o respeito à sua integridade, vão continuar maculados. Que fica só perdido só falando. É porque a minha preocupação justamente é essa. Só da outra número, o Rio Grande do Norte tem 9 auditores fiscais de trabalho. Para você que for sair no Nordestão, no supermercado, fazer uma fiscalização, são 6 meses aqui. Aí a minha pergunta justamente é essa. O Brasil está preparado para essa liberdade? Ou se libertar o empresário brasileiro seria uma sentença de morte para o trabalhador? Começando bem. Álvaro, prazer, obrigado. Uma questão, inclusive, que está nos alunos de ontem é, hoje em dia, eu não vejo mais o liberal não acredita mais naquela ideia de que o Estado anarquista, salvo raras exceções, que é dentro de todo mundo, etc., não encontra mais o Estado de uma forma anarquista dentro do Estado, só tem aquelas duas funções primordiais, que é a segurança das regras do jogo, segurança econômica, etc., e prestar aquele serviço que se interessa. O Estado é fundamental. O direito do trabalho também é fundamental para proteger o trabalhador. O que ao meu ver não pode ser aceitado é uma exacerbação da proteção do trabalhador. Porque no momento em que a gente quer proteger o trabalhador ao extremo, a gente acaba desprotegendo o trabalhador. É aquela famosa frase que eu até gosto de brincar de Reagan, o melhor problema social é o trabalho. Entendeu? Você tem tanta proteção ao trabalhador que, do ponto de vista pragmático, ele desprotege desempregando. É que nem se a gente for pensar aqui só de uma forma geral. Se a gente aumentar o salário mínimo para R$10.000, todo mundo dizia, é ótimo para o trabalhador. Então, para ser raciocínio prático. Queria desempregar. Eu não vejo. Quando a gente observa a CLT traz um custo tão alto para o empregador, que isso leva a informalidade e isso leva a emprego. Imagina se você não tivesse tanta proteção ao trabalhador como você tem hoje. Os Estados Unidos têm uma proteção ao trabalhador muito menor que o Brasil. E você prefere ser trabalhador no Brasil ou nos Estados Unidos?
É, então, outro índice, que eu, outro exemplo que eu gosto de utilizar, o FGTS. O FGTS nada mais é que 8% do teu salário, que o Estado pega aqueles 8%, joga no banco que rende 3%, metade que rende a conta poupança, que o dinheiro é teu, porque você quer ter o seu utilizado e você não pode nem mexer naquele dinheiro de salto, casos excepcionais. Eu nego que o trabalhador tem que ser protegido. Eu apenas questiono a forma de proteger o trabalhador e quais são os mecanismos de proteção do trabalhador. E a questão seria reduzir o direito do trabalhador do governo e aumentar a fiscalização. A saúde do trabalhador é fundamental. Alguns sabem disso. Alguns sabem disso. Algumas coisas eu me dei de Santa Sala, quero que os alunos não vejam mais no livro. É, Igor morou muitos anos nos Estados Unidos, que é mestrado na Universidade de Nova York. Lá nos Estados Unidos tem 13º, é exagero de pé. Não tem nada disso. Mas pergunte se tem algum americano cruzando a fronteira para ir para o México, onde tem férias, deve ter aquele prédio, aquele assentado, que isso quase é tudo. Porque os 300 mil mexicanos cruzam a fronteira do México, os Estados Unidos, todo ano. O país do país que não paga férias, deve ter sido a vez do prédio. Sabe por quê? Quando o Estado garante aos seus indivíduos o direito de eles contratarem livremente, eles dizem assim: o Estado não se mete, não, eu não quero férias, deve ter sido, eu quero ganhar dinheiro. Deixa eu só dar um exemplo. Agora com essa crise dos refugiados, a Alemanha está ajudando a reduzir o salário mínimo, porque ela percebe que o salário mínimo é a forma que está você excluindo refugiados. De que forma? O salário mínimo é uma forma de barreira e que quem está menos qualificado não consegue entrar. Os refugiados estão orientando dessa forma quem é menos qualificado. Então essa proteção acaba excluindo. A Alemanha está fazendo. A gente vai ter que criar um salário mínimo menor para os refugiados. É um ponto que a torcida está colocando. Então. Eu acho que eu já lhe expliquei isso uma vez, quanto a esse seu medo. Acho que se o Brasil estivesse ainda na era pré-privatização do sistema Telebrás, acho que seu medo, você faria a mesma pergunta, não usando a saúde como exemplo, mas usando o sistema de telefonia. Mas já que você usou a saúde é uma área muito interessante para esse tipo de análise, porque, embora uma parte dela seja pública, outra parte é prestada de maneira privada, nos planos de saúde. Né? E no Brasil, nós temos, desde 1990, mais avançado Código de Defesa do Consumidor do mundo. Eu acho que é paradoxal você considerar o Estado do Código de Defesa do Consumidor brasileiro e o Estado do Serviço de Saúde que é prestado. Ou o serviço de telefonia que é prestado. É o código mais avançado do mundo. E esse código mais avançado do mundo protege o consumidor aonde? Todos os dias, milhares de pessoas têm tratamento sendo negado. Todos os dias, milhares de pessoas enfrentam problemas de telefonia e tudo mais. E não é só isso. Se a gente for por esse campo da aplicação da norma, que eu estava falando, da aplicação do direito e tal, veja ainda o caso do financiamento de campanha. O caso do financiamento de campanha, esse debate de financiamento de campanha, eu acho hilário. Porque eu duvido que haja um ser humano, pode citar juiz, promotor, ministro supremo, que ache que campanha no Brasil é financiada sem caixa 2. Todo mundo sabe. É uma verdade assim, é um engraçado universal. Uma verdade universal, ninguém questiona. Aí, mas todo mundo aprova, os judiciários sempre aprovam as contas de financiamento de campanha. Onde é que está o problema no Brasil? O problema está na fiscalização. O problema não está na existência da lei. A lei existe para proteger, por exemplo, a estidez do sistema eleitoral brasileiro, para evitar a influência de empresa nas eleições. É verdade, existe. A lei existe, existe. Nós temos tribunais que só fazem isso. Entendeu? Assim, a lei está aí, os tribunais, nós temos tribunais especializados em matéria eleitoral e todo mundo sabe que para se eleger no Brasil você tem que pagar dinheiro por fora, tem que ter caixa 2. E isso é assim, não foi agora que aconteceu, não foi um problema ocasional, isso é assim desde sempre. Aí a discussão que se faz no Brasil é, não, vamos mudar a lei, como se a lei já a lei não prestasse. A lei presta. O problema é que ninguém fiscaliza. Ninguém fiscaliza o cumprimento do
problema com a defesa do consumidor, por isso que o serviço de saúde não presta, por isso que o serviço de telefonia não presta, a legislação brasileira trabalhista, protetiva, já existe. E os seus números são reais, apesar da legislação toda, da legislação toda protetiva ao trabalhador, que existe. Então, o problema não é na legislação proteger, não é no fato de você tirar a legislação. Eu acho que era naquele sentido que eu estava dizendo. Primeiro, a gente tem que estabilizar. O problema do Brasil é que a gente está com paciente em convulsão e a gente está discutindo já como vai reagir se ele, se da convulsão ele tiver outro problema. A gente primeiro tem que estabilizar o quadro do paciente. Se ele tem um câncer que está provocando a convulsão, o tratamento do câncer vem depois. Primeiro precisa estabilizar o paciente. Então, eu acho que a sua preocupação é legítima, está certo. Porque qual é a origem da sua preocupação? A origem da sua preocupação me parece que é o fato de que você nota, você está sentindo a doença, mas você só está sentindo a febre. Mas aquilo não é febre. O paciente não é febre, não. O paciente é algo mais grave, algo mais profundo. As relações de trabalho no Brasil são complicadas? São. Mas não é protegendo mais o trabalhador que você vai, garantir uma melhor situação para o trabalhador. Eu acho que a saída, se eu fosse reescrever a lei brasileira, seria, eu baixaria o nível de proteção, mas eu tentaria aumentar a fiscalização. Eu acho que baixando o nível de proteção, você consegue tornar o mercado mais eficiente, o mercado de trabalho brasileiro mais eficiente. E aumentando a fiscalização, você vai pedir os sintomas que você está sentindo. Porque o brasileiro, ele quer sentir segurança. Bem ou mal, ele quer sentir segurança. Só mais um detalhe. O Brasil, do ponto de vista do trabalho, a coisa que mais impressiona no Brasil é a baixa produtividade do trabalhador brasileiro. O trabalhador mexicano produz mais do que o trabalhador brasileiro. E a nossa escolaridade aumentou. Mas a escolaridade brasileira aumentou, mas a produtividade brasileira não aumenta. Isso é preocupante, porque produtividade do Brasil, produtividade do trabalhador é crescimento do mundo. O país que não aumenta a produtividade não cresce. Por isso que eu disse a você no início, o Brasil, tem uma frase da mulher que diz assim, o Brasil só tem duas marchas. Ou é a marcha acelerada demais, quando o Brasil cresce 6%, 7%, que dura 2 ou 3 anos, ou é a marcha devagar demais, que o Brasil fica zero, cresce zero, cresce 0,1, 0,1, alguma coisa. Acho que é por aí. Eu vou passar a palavra para o Ricardo, mas só para dar uma adendo, porque achei interessante, me veio a memória agora. Assim. Eu sempre dizia, Cris, disse na aula, meu professor mais nem dizia. E eu algo sabia desse meu ponto de vista. País, não estou dizendo que ele não tenha direito, estou dizendo. País que dá direito demais ao trabalhador, corre atrás que ele vive na pobreza. É assim, eu me lembro dos meus tempos, antes da queda do muro, que era do mundo de Berlim, o mundo oriental era conhecido como paraíso dos trabalhadores. Né? Paraíso dos trabalhadores. Quanto mais direito, eu não estou dizendo que ele não tem direito, estou dizendo isso não. Mas o Brasil, o trabalhador tem direito de tudo que é espécie. E vive uma situação terrível. No México, o trabalhador tem direito a tudo que é espécie. E vive uma situação terrível. Em Cuba, o trabalhador só tem direito. E vive uma situação terrível. Nos Estados Unidos, o trabalhador tem direito a nada. No Canadá, o trabalhador tem direito a nada. Na Suíça, nem salário mínimo existe. Em Singapura, nem CLT existe. É pelo Código Civil. Agora, qual é a razão disso? Que era exatamente o que eu botar e que você colocou e que eu quero complementar. No Brasil, tem aquela mentalidade, quando fala da relação do trabalho, o trabalhador é o coitadinho. E é uma multinacional que está usurpando o trabalhador ali que ele seja um coitadinho. Mas quando eu reparo para observar, 70% das empresas no Brasil são pequenas e microempresas. Então são aquelas pessoas de classe média que abrem empresa para tentar ganhar vida e tem alguém que vai trabalhar para ele. E quando a gente olha a legislação brasileira do ponto de vista econômico, a gente começa a observar que duas consequências básicas. A legislação trabalhista e legislação de do consumidor faz parte da análise do índice RPI. Isso nada mais são do que barreiras econômicas. Quanto mais barreiras econômicas a gente coloca aqui, mais dificulta a inserção de novos players no mercado. Quanto mais dificulta a inserção de novos players no mercado, a gente tem duas consequências primordiais. Primeiro, o produto vai ficar mais caro e vai diminuir a concorrência. Ora, se eu estou botando aqui novas barreiras, para eu chegar aqui e entrar no mercado, essas barreiras que eu tenho que superar.
se eu tenho que superar essa barreira, eu vou ter mais gastos. Se eu tenho mais gastos, esse dinheiro vai ser repassado para o produto. Ao mesmo tempo, eu dificulto as pessoas de entrarem. Eu dificulto aquela pessoa que tem um baixo capital para entrar. Aquela pessoa que tem um baixo capital para entrar é aquela pessoa que é mais humilde, que tem lá uma poupança pequena e quer fazer parte, quer se tornar um empreendedor, mas não pode porque tem uma série de barreiras no mercado que ele vai ter que ser o resto da vida trabalhador. Porque ele, com um investimento bom que ele tem, ele não consegue ter um empreendimento. Fora que você tem que passar 120 dias para você conseguir abrir uma empresa. Por outro lado, você diminuindo o número de empresas no mercado, você baixa a concorrência. Você baixa a concorrência, você tem duas questões fundamentais. A concorrência é fundamental no mercado, porque a concorrência favorece o consumidor em dois pontos. Melhoria do padrão do produto ou serviço e baixa de preço. Então, a gente tem que observar do ponto de vista econômico que o excesso de barreiras, e aí questão do trabalhista e consumidor influencia, ou seja, diminui o número de players de novos entrantes no mercado e aumenta o preço do produto. E aí, um dos motivos, acho que não explica mais, os motivos do nosso produto ser muito mais caro do que a questão internacional. Só uma questão que eu lembrei, quando você falou do consumidor, é uma questão que eu morei agora um ano em Portugal, estava fazendo meu doutorado lá. Uma questão que me chamou muita atenção, eu viajei a Europa inteira, de Portugal para a Alemanha, por 50 euros. Viajei em Portugal e Inglaterra, 60 euros. Por quê? Eu viajava com uma empresa chamada Low Cost, baixo custo. A empresa não tinha direito a nada, eu entrava na cadeira nem retornava. Eu tinha que fazer o check-in em casa, porque se eu fosse fazer o check-in na hora, eu pagava mais 20 euros. Eu não poderia levar mala, porque se eu levasse mala era bastante, tem que ser bolsa de corte. Interessa, eu viajei a Europa inteira. Aqui no Brasil existe uma resolução da Anatel que proibiu o posto. Mesmo que não proibisse, ia ter algum juiz, ia haver alguma jurisprudência dizendo que para o bem-estar do consumidor, a empresa tem que ser obrigada a deixar que ele leve com as malas e ter 2 quilos. Isso tudo vai encarecendo o produto, e daqui a pouco, o cara, a pessoa mais humilde, ele consegue viajar de avião? Não, porque é caro. Imagine-se, tirando aquelas outras questões que aqui no Brasil é só... Mas você acaba excluindo as pessoas mais humildes de entrar no mercado. Não só pelo excesso de produtos que são aplicados. Tem pelo menos essas questões. Inicialmente, eu quero parabenizar os três palestrantes. Eu aprendi muito hoje até tarde. E queria fazer uma questão para cada um e depois uma para todos. E são bem objetivas as minhas questões. A primeira é porque o senhor Tarcísio falou que no Brasil a gente não respeita, não é respeitado em direito de propriedade. Como eu trabalho na área ambiental e urbanística, as decisões judiciais são o contrário. São extremamente patrimonialistas, com respeito absoluto à questão da propriedade e negligenciando, muitas vezes, a proteção ambiental e os direitos urbanos. Então, assim, eu queria que o Tarcísio colocasse em que sentido você colocou, assim, que no Brasil não se respeita o direito de propriedade. Então, é o objetivo. Professor Ricardo, né, que coloca que não existe possibilidade de dignidade se não houver acesso ao mercado. Aí eu me preocupo, vou na linha um pouco do colega. Existem pessoas que não têm a mínima possibilidade do lumping mesmo, da pobreza, né, que não têm acesso nenhum ao mercado, não tem como ter acesso ao mercado. Como é que as pessoas teriam um mínimo de dignidade se não têm condição de acessar o básico para viver com qualidade? Uma questão para o professor Igor. Prazer, professor, eu estou conhecendo o senhor agora. O senhor é da universidade também, não é isso? O senhor coloca que há uma má distribuição com relação à questão tributária. Né? Existe, se pagam demais em uma parte e outros setores não sendo bem tributados. Aí eu fiquei me lembrando da tributação ambiental, que no Brasil a gente praticamente não utiliza a tributação ambiental. E que seria uma grande possibilidade de defesa dos nossos recursos ambientais e de circulação de mercadorias, enfim, que fossem prejudiciais ao meio ambiente. Aí eu fiquei pensando que um exemplo da má tributação seria na área da tributação ambiental. E aí eu queria escutar a sua opinião. E uma pergunta geral é que o texto, o tema da palestra é Liberdade como Solução. Aí volto novamente à questão de que, considerando que grande parte da população brasileira, mundial, vive
na extrema pobreza. Grande parte, realmente, das pessoas vivem em extrema pobreza e que precisa de alguma atuação mínima ou razoável do Estado. Então, seria a gente... Eu concordo com muitas coisas que estão sendo colocadas aqui, mas não seria o caso de se entender que a liberdade ela seria a solução parcial em algumas áreas. O Estado não deveria estar nessas situações em que as pessoas não têm acesso, para que tenha dignidade, não devem ter um acesso a direitos que não têm como ser providos por ela própria, mas através de programas, de políticas sociais do Estado. Então, nesse caso, a liberdade não seria a solução. Então, é essa questão. Então, não seria uma solução parcial? Mas posso começar? Para quem não sabe, eu estou falando da minha mãe. Essas são todas as pessoas rotineiras em casa. Mas vamos lá, minha querida mãe. Primeiramente, a questão, eu voltei a responder uma pergunta que na, quando eu falei, como compatibilizar a liberdade e a igualdade, o socialismo vem da igualdade, como falou, fundamental, e o capitalismo vem da liberdade. Duas frases que respondem. A primeira, uma frase de Milton Friedman, economista de Chicago, em uma palestra. Todas as sociedades que quiseram colocar a igualdade na frente da liberdade acabaram sendo as duas. Primeiro, sempre se colocou a igualdade na frente da liberdade acabaram sendo as duas. Então, como em uma democracia encontrar igualdade e liberdade? Você só consegue encontrar isso de duas formas. Igualdade formal e igualdade dentro da liberdade. Primeiro, igualdade formal ou igualdade de oportunidades, que seria o Estado um pouco mais social. Então, você só consegue encontrar igualdade dentro da liberdade. A questão que você me colocou sobre a dignidade da pessoa humana, eu acho que, fazendo uma análise prática, a sociedade ela nunca foi tão rica como ela é atualmente. Se a gente for olhar, como eu tentei colocar aqui, o ideal de sociedade é de pobreza, servidão e tirania. A sociedade ela é pobre. Para a gente ter aqui um celular, a gente precisa criar riqueza. A riqueza só é criada através de indivíduos. Se a gente for observar um gráfico histórico da sociedade, desde a instituição do capitalismo liberal até os dias de hoje, o índice de pobreza ela diminuiu frequentemente. Se antigamente até a instituição do capitalismo liberal e do Estado de Direito, 90% da população da sociedade vivia em estágio de pobreza, hoje ela é 10%. Hoje ela, assim, essa semana saiu um novo índice, que parece que reduziu ainda mais, que nunca na história da humanidade se teve tantas pessoas com pouca pobreza do que é hoje. Logicamente que de 6 bilhões acaba sendo muito. Mas, se a gente for observar da realidade, do pragmatismo e da evolução da sociedade, nunca tivemos tão poucas pessoas em situação de pobreza como temos hoje, muito em razão do capitalismo. Mas nós não podemos esquecer que a maior parcela da pobreza da humanidade vive na África. Na África nós não podemos dizer que lá tem capitalismo. Lá está numa fase muito mais mercantilista de sistema econômico. E quando você vai para sistemas econômicos capitalistas, os índices de pobreza são os menores do mundo. Se você for pegar sistemas socialistas como Cuba, União Soviética, etc., o índice de pobreza é a maior parcela da sociedade. Se você for para as sociedades mais capitalistas, é a menor. É como a gente colocou aqui no índice Heritage. Você observa a liberdade econômica do 1 até o 170. Os países que têm menos pobres, que têm menos pobreza, porque pobre é um conceito relativo, eu gosto de dizer muito em sala de aula, que têm menos pobreza são os países que têm mais liberdade econômica. Quanto mais liberdade econômica, menor a pobreza. E eu digo aqui que pobre é um conceito relativo, porque o pobre só pode ser observado a partir de um critério comparativo com quem é rico. E o pobre de hoje em dia vive muito melhor do que o rico na Idade Média. Então, por isso que é um critério comparativo. Então, a gente tem que observar a partir da pobreza. E a pobreza atualmente, ela é muito menor do que ela já foi na história da humanidade. Eu não digo que não tenhamos que fazer nada. E aí eu entro para a questão da dignidade da pessoa humana na exceção ao mercado. Por que eu digo que a dignidade da pessoa humana seria, no seu aspecto material, no seu aspecto pragmático, seria exceção ao mercado? A gente não pode fechar os olhos que hoje, para você viver alguém de forma digna, você precisa ter acesso ao mercado. Você precisa ter acesso a emprego, você precisa ter acesso a bens de consumo, você precisa ter acesso ao mercado. É por isso que Friedrich Hayek, ele fala no seu livro Caminho da Servidão, que ele fala que o mínimo para você existir
seria uma espécie de salário mínimo que você pudesse estar inserido ao mercado. Então ele vê, Friedrich Hayek, que o mínimo existencial ele seria observado através do salário mínimo. Aquele salário mínimo que é o necessário para você ter acesso ao mercado e viver com o mínimo de dignidade. Logicamente que, mesmo isso, vai, mesmo assim, vai ter pessoas que vivem em situações de extrema pobreza. Não nego que o Estado tenha que ter caráter social, mas, mais uma vez, quando a gente observa a caridade, salvo me engano, o pessoal voltou até esse gráfico essa semana no Facebook, quando observa a caridade, os países em que as pessoas são mais livres, os países em que nós temos mais liberdade, são exatamente os países que exercem mais caridade privada. E por quê? E aí eu estou dando a minha resposta, que eu não tenho que achar correto, apenas uma opinião pessoal, que eu acho que a gente já disse nas discussões da vida. Mas que, para a gente se preocupar com o próximo, para eu me preocupar com alguém que está na rua, eu tenho que primeiro satisfazer as minhas necessidades básicas. E cada um aqui tem uma necessidade diferente, necessidade política. Eu tenho uma expectativa para a minha vida, você tem uma expectativa para a sua vida, e cada um tem expectativa para a sua vida. Eu só consigo me preocupar com o próximo, só consigo me preocupar com o outro, quando aquela expectativa, pelo menos do caráter geral, lógico que é a exceção, quando aquela expectativa que eu tenho para mim está satisfeita. Quando nós vamos para países liberais, a gente observa que o índice de riqueza é muito maior. Ou seja, aquelas expectativas que eu tenho para a minha vida, eu satisfaço de uma forma muito mais fácil. E quando eu satisfaço essa expectativa da minha vida de forma muito mais fácil, fica muito mais fácil prestar atenção no próximo, fica muito mais fácil olhar para o redor. Isso sem falar que no Brasil é tão difícil a gente ganhar a vida, a gente paga tanto ao Estado que a gente não tem tempo para ninguém. Com perdão da palavra e sendo radical, mas logicamente que é exceção. De que forma, novamente? A gente trabalha 5 meses do ano, cada um daqui passa 5 meses do ano, apenas para pagar impostos para o Estado. Isso aí é o índice do Instituto Brasileiro de Planejamento Tributário. 5 meses do ano a gente trabalha só para pagar ao Estado. Se levar em consideração aqueles serviços que a gente paga duplamente, pagando o Estado, tem que pagar de forma privada, a gente passa 9 meses do ano. O que é que sobra? Que eu tenho que pagar saúde, educação, moradia, etc, etc, que eu pago ao Estado e o Estado não me dá retorno. De 9 meses do ano, sobra para mim 3 meses do ano para eu me preocupar comigo, com minha família, para me preocupar em satisfazer as minhas necessidades básicas e qual o tempo que vai sobrar para o próximo. Quase zero. Quando a gente vai para países que a riqueza é muito maior, por isso, ao meu ver, que quando a gente observa a caridade mundial, os países que têm mais... que tem mais caridade privada são exatamente esses países que você tem mais liberdade econômica, esses países que são mais livres. Tirando aí no fato de que a gente pensar que a gente já paga tanto para o Estado que não sobra quase nada para a gente. Só um minutinho. A gente tem um horário militar aqui, agora às 16 horas, e já tem o pessoal que está fazendo um evento em seguida ali. Então, gostaria de responder a pergunta, claro, mas de forma breve, para a gente encerrar. O pessoal já vai entrar. Respeito ao direito de propriedade, então, é visto sobre vários aspectos, né? Tributação excessiva, burocracia, judiciário lento demais, corrupção, pirataria, segurança jurídica, tudo isso contribui com esse respeito ao direito de propriedade. Eu me lembro lá na Espanha, o grupo me perguntava muito, que era esse tal de cobre, como virou o povo lá no Brasil, não entendi muito. Como é que foi? Ele foi lá que virou o povo. As pessoas não entendem isso, claro, é muito difícil o país ter respeito ao direito de propriedade, tem que explicar essas coisas para ele, né? Diziam, como é que é isso lá? Mas ele foi lá e todo mundo. Mas não existe o direito de propriedade, não existe, mas quem quer saber disso lá? A jurisprudência. O senhor vê aquela jurisprudência atual que uma juíza do Rio de Janeiro entendeu que se você financia um carro, se uma financiadora financia um carro e seu carro for roubado, você não tem mais obrigação de pagar a financiadora o resto do carro. Ou seja, eu vou responder rapidamente. A primeira coisa sobre a tributação ambiental, de fato, eu acho que o Brasil não usa a tributação da maneira regulatória certa. A maior preocupação do governo é arrecadar. Então, ele não está muito em sintonia com a ideia de incentivar ou desincentivar comportamentos no meio da tributação. Acho que, basicamente, ele está querendo arrecadar dinheiro. Sobre a sua segunda questão, a questão geral, tem uma sessão de uma tarde muito interessante, de Abdul. E eles usam tecnologia, às vezes eles usam tecnologia para quebrar ideias, conceitos que as pessoas têm de maneira intuitiva.
que existe um grande problema. Hoje em dia, uma das grandes questões humanas é o uso da intuição como forma de conhecimento. E num desses gráficos, num desses exercícios, eu achei muito interessante por causa disso, que ele pedia para você desenhar o que você imagina que é a distribuição de grau educacional, de gente que está atendendo, está frequentando a universidade, nas diferentes classes sociais. Então ele dava um gráfico para você, aqui era a classe social e aqui era a quantidade. Né? Então quando eu fui fazer meu gráfico, eu pensei, era a primeira parte do gráfico que você fazia na classe pobre. Né? Então você vai começar, quantos por cento de pobre, de família pobre, de aluno, de gente de família pobre está na universidade? E eu comecei com 5%. E aí eu fui subindo. Aí depois ele mostrava o gráfico real. Ele projetava sobre o seu gráfico o gráfico real. E o gráfico real era que 20% dos pobres, assim, alunos de famílias pobres lá, frequentam a universidade. Nesse sentido, eles publicaram uma reportagem interessante também sobre pobreza. E eles diziam assim, eles fizeram uma pesquisa lá nos Estados Unidos e fizeram duas perguntas às pessoas. A primeira é se você acha que a pobreza no mundo dobrou nos últimos 20 anos ou se ela se manteve a mesma. Então, 2/3 das pessoas disseram que a pobreza dobrou nos últimos 20 anos. E 29% disseram que ela se manteve a mesma nos últimos 20 anos. O resultado é que 95%, a soma dos que achavam que dobrou, eles acham que permaneceu a mesma, está errada. 95%. Porque, na verdade, nos últimos 20 anos, a pobreza extrema no mundo caiu de 35% para 14%. Então, eu acho assim, que você começou a pergunta sobre pobreza. Se a liberdade favorece, prejudica a pobreza. Liberdade para quê, se você não tem nem acesso ao básico? O que é que você vai fazer com essa tal liberdade? Não é isso que está acontecendo? O que é que você vai fazer com essa tal liberdade? Você vai empreender. Você vai empreender, você vai construir a economia. Porque a liberdade é isso. A liberdade é isso. É para você fazer o que você quiser. Você vai empreender, você vai construir um mundo novo, você vai construir o seu império. Eu não vou ficar citando aqui os magnatas, Gates, Steve Jobs, que saíram do nada e construíram um império. Eu vou para Chateau, foi chamado, inclusive, o rei do Brasil, e até aqui da Paraíba. Eu acho que tem algumas coisas na vida que são interessantes. Assim, quando você pensa, cara, paraibano, nasceu aqui, na época que ele nasceu, o sertão era sertão mesmo, não é essa coisa moderna que existe, não. Era sertão bravo. E Chateau, do lado dele, tinham alunos que estudaram no Dante Alighieri, de São Paulo, nos melhores colégios paulistas, no Colégio Imperial do Rio de Janeiro, mas nenhum desses alunos, nenhuma dessas pessoas, aliás, ninguém na história do Brasil, construiu o império que Chateaubriand conseguiu construir. Claro que não é só liberdade, não é pelo fato de você ser livre que você vai resolver, não é que pelo fato de ser livre você vai conseguir encontrar, chegar a todas as respostas para a sua vida. Ninguém, nem com toda a liberdade do mundo, nem com toda a opressão do mundo, vai chegar a todas as respostas da vida, vai realizar todos os seus sonhos, tudo o que quer. Mas com a liberdade, o que é que você vai fazer com ela? Você é livre, você tem espaço para fazer o que você quiser, inclusive nada. Você pode ficar em casa dormindo. Há um outro debate que não dá para entrar aqui. E não dá para ceder pobreza. Há um outro debate. Pobre livre tem que ser um rico pelo Estado. Mas acho que o nosso tempo acabou, né? Beleza, então, o nosso tempo acabou. Eu agradeço a presença de todos os professores. Muito obrigado. Foi uma tarde realmente extraordinária. Minha assistente pediu uma foto, foi brincado com ela. E eu pude vir aqui assistir as palestras. Foi muito bom. Eu já queria convidar o pessoal aqui para o próximo evento do GAN, que vai ser o lançamento do livro do Flávio Morgens, né? O livro Por Trás da Mata. Vai ser dia 28, agora de outubro, às 19h, no auditório da UNP da Floriano Peixoto. Vai ser também uma palestra e o lançamento do livro dele, que está sendo muito bem vendido. Falar. Mais uma vez, obrigado, boa tarde a todos.